That's Henny Sapos. Estão reabertos os trabalhos. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater, a pedido do Fórum de Erradicação e Combate ao Trabalho Infantil e Proteção ao Adolescente Trabalhador, FECTIPA, em alusão ao Dia Internacional de Enfrentamento do Trabalho Infantil, a necessidade de atualização do Plano Estadual de Enfrentamento do Trabalho Infantil e de novos diagnósticos, tendo em vista o aumento do trabalho infantil no ambiente doméstico e nas ruas. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Convido a fazer parte conosco aqui na mesa. Alexandre Norberto Nuto, coordenador do Núcleo de Apoio ao Migrante, Enfrentamento do Trabalho Escravo e Tráfico de Pessoas. Geniane Pereira dos Santos, diretora de Educação Infantil e Fundamental, representando Igor de Alvarenga Oliveira, secretário da Secretaria de Estado de Educação. Fabiana Benchetrit dos Santos, coordenadora de Temáticas Especiais e Transversalidade Curricular, representando Igor de Alvarenga Oliveira, da Secretaria de Estado de Educação. Elvira Miriam de Mello, coordenadora do Fórum de Erradicação e Combate ao Trabalho Infantil e Proteção do Adolescente Trabalhador. Carlos Calazans, superintendente do Ministério do Trabalho e Emprego. Renato Silva da Paz, chefe do Núcleo de Operações Especiais de Polícia Rodoviária Federal, representando o Fábio Henrique Silva Jardim, superintendente da 4ª Superintendência Regional da Polícia Rodoviária Federal. José Tadeu de Medeiros Lima, auditor fiscal do trabalho no Ministério do Trabalho e Emprego e coordenador da atividade de combate ao trabalho infantil da Superintendência Regional do Trabalho em Minas Gerais. Wagner Gomes do Amaral, procurador do Ministério Público do Trabalho. Tiago Alves da Silva Costa, subsecretário de Direitos e Cidadania, representando Rosilene Cristina Rocha, da Secretaria Municipal, secretário municipal de Assistência Social, Segurança Alimentar e Cidadania de Belo Horizonte. Eliane Quaresma Caldeira de Araújo, presidente do Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente de Minas Gerais. João Pedro Gonçalves França, jovem aprendiz do Centro Salesiano do Menor. Karine Lopes Carvalho, jovem aprendiz do CEFORTE. Daniela Santana, gerente-geral da ONG Rede Cidadã. Bom dia a todos e todas. Boa tarde. Bom dia, né?
Boa tarde. Eu quero agradecer a todos e todas pela presença aqui nessa audiência, que todos os anos nós somos provocados, né? Eu, como coordenador, e a deputada Ana Paula também, que já deve estar chegando, da Frente Parlamentar em Defesa da Criança e do Adolescente, somos sempre provocados nessa pauta. E eu quero agradecer, especialmente você, Elvira, tá? Por ser uma das pessoas que sempre está dialogando isso conosco aqui, para que nós possamos entender vários rumos das políticas públicas em defesa das nossas crianças e adolescentes. Para que não fique só em determinadas datas, para que não fique só nos broches que a gente usa e que tem um significado importantíssimo, eu faço questão absoluta de, quando deixo de usar um, como agora aconteceu em relação ao Faça Bonito, né? Porque estava substituindo por esse aqui, mas que nós devemos fazer sempre bonito durante todo o ano. Durante todo o ano. Nós temos muitas pautas a ser discutida aqui na Assembleia Legislativa. Agora vocês viram que eu cheguei correndo aqui, que eu estava numa reunião de liderança, dialogando várias pautas que vamos discutir e votar durante a semana, nas próximas semanas. Mas nós não devemos nunca deixar essas lutas serem pautadas só em um dia do mês, ou ainda que seja só em um mês do ano. Não. A cada dia, nossas crianças são violentadas. A cada mês, a cada semana, nossas crianças são violentadas. Agora, enquanto estamos falando, talvez mais uma criança esteja sendo explorada, violentada em todos os seus aspectos. Então, nós temos, Calazans, conto muito com você que está agora na superintendência, a Elvira, essa figura que está sempre nos pautando aqui na Assembleia e nas ações no dia a dia. Nós precisamos pautar isso durante todo o ano, todo o ano. E muitas vezes as lutas ficam reconhecidas em meses, dias e pior ainda, em semanas, né? E pior ainda quando é em dia, né? Então, que nós possamos sair dessa audiência pública com muita resposta. Nós vamos aqui fazer questionamentos durante a audiência. Eu peço aqui aos adolescentes aqui presentes que escutem com muita atenção, que questione as pessoas que estão nessa mesa aqui, que proponham, né? Vocês são a causa de nós estarmos aqui hoje. E, sobretudo, tantas crianças que não estão aqui, e muitas delas não estão na escola, não estão em nenhum projeto as amparando, muitas estão sendo violentadas nesse momento, enquanto nós estamos em audiência pública. Pensem nisso. Enquanto nós estamos aqui conversando, enquanto vocês vão nos ouvir, uma criança, um menino, uma menina, pode estar sendo violentada em qualquer parte desse estado, em qualquer parte desse país. E Minas, infelizmente, está no topo, às vezes, de não cumprimento de políticas públicas, está no topo de violações contra nossas crianças e nossos adolescentes. E a gente não fica feliz. Não se trata aqui de ser um parlamentar de oposição a governo, não. Todos nós que estamos nessa mesa aqui, temos muito que nos une. E nós temos que nos apegar a isso, a que nos une. Nós queremos entender dos representantes do Estado como estão as políticas públicas de enfrentamento ao trabalho infantil. No portfólio da Secretaria do Estado de Assistência Social, Elvira, o que fala em relação a esse ano de 2023 de enfrentamento a essas violações? Tem alguma política pública sendo preparada?
ou também para fazer esses enfrentamentos estão se recorrendo a lives, como a gente escuta muito aqui quando a gente cobra do governo do Estado. Então, sejam todos e todas muito bem-vindos, muito bem-vindas a esse espaço, o espaço da democracia, da nossa casa, do nosso Estado. Passo agora a palavra para a nossa companheira. Agora eu vou chamar a Shirley Nery de Aguiar Oliveira, que a Elvira falou assim, chama ela agora, que ela está sendo uma parceirona nossa nessa luta. Vice-presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente da OAB. Seja muito bem-vinda, Shirley. Vou passar a palavra agora para a Elvira, para suas considerações iniciais. Muito obrigado, Elvira. Olá, meus jovens, mais que queridos e especiais. Primeiramente, eu quero agradecer ao doutor Jean Freire, que também é um parceirão nosso. Há anos e anos a gente faz pelo menos duas audiências públicas aqui sobre a batuta do doutor Jean. Essa do enfrentamento ao trabalho infantil e também da aprendizagem. Doutor Jean sempre é parceiro dos aprendizes. E a gente tem para a gente, né, que a Auditoria Fiscal do Trabalho e todas as denúncias que são recebidas em relação ao trabalho infantil, aqueles que estão na idade certa são encaminhadas para a aprendizagem prioritariamente. Então, essa mesa, esses convites que foram feitos aqui, foram feitos a dedo mesmo, né, gente? A gente tem aqui direitos humanos do Estado, a saúde, educação, assistência social, auditoria fiscal do trabalho, OAB, Ministério Público do Trabalho, na pessoa do Dr. Wagner, que nós somos co-irmãos em termos de entidades, né? A Eliane, minha amiga, ela não gosta que fala não, mas nós duas somos jurássicas na defesa do direito da criança e adolescente. A gente tem aí uns 30 e poucos anos, né? A Daniela, da Rede Cidadã, está aqui representando todas as outras entidades, a Polícia Rodoviária Federal. Muito bom ter vocês aqui, né? A MAPEAR é um trabalho maravilhoso realizado por vocês. E eu lembro, gente, que a primeira pesquisa feita em referente à exploração sexual de criança e adolescente foi pela FUNABEM. Depois, a Polícia Rodoviária, isso foi em 1988. Então, depois a MAPEAR começou com esse belo trabalho aí. E, em nome do João, em nome da Karine, eu cumprimento todo mundo, né, na pessoa também do nosso superintendente, o Carlinhos, o Calazans, né, amigo de longas datas. Mas esse dia, gente, é o Dia Internacional instituído pela Organização Internacional do Trabalho, que no Brasil coincidiu com o Dia dos Namorados. Eu perguntei para os meninos ali fora, os meninos da prefeitura que vieram fazer uma visita aqui, guiada. Ô, gente, que dia é hoje? Eles responderam, hoje é Dia dos Namorados. Correto, né? Mas também é o Dia Internacional, Nacional, Estadual e Municipal de Enfrentamento ao Trabalho Infantil. Então, como o doutor Jean falou, é um dia muito importante que a gente ainda tem que estar mobilizando, chamando a atenção da sociedade, né, conversando com os nossos jovens, para estarmos refletindo sobre os malefícios do trabalho infantil. Né, quantas crianças a gente tem aí com evasão escolar devido ao trabalho, com problemas de saúde seríssimos, perdas de membros, então, a gente, perdas de vidas, né? Então, nós precisamos de todos os parceiros que estão representados aqui.
e o Tiago aqui, representando a Secretaria Municipal de Assistência Social, porque nós temos um papel da União. A União tem a coordenação geral, né, das políticas públicas, ela dá o exemplo, né? Por sinal, estão se refazendo várias políticas públicas, e ela tem o recurso, ela repassa o recurso para o Estado e diretamente para o município, que hoje o repasse é feito de fundo a fundo, vem do Fundo Nacional para os Fundos Municipais do Direito da Criança e do Adolescente, para a conta específica para isso. E o cidadão, ele mora no município, é no município que essas políticas públicas têm que acontecer, né? A política pública de educação em tempo integral, né, gente? Porque a gente já teve várias políticas públicas, mas a da educação é de suma importância, ainda mais após pandemia, onde as crianças perderam o caminho das escolas. E os pais também. Os pais estão esquecendo de voltar as crianças para as escolas. Então, a gente precisa que todo mundo esteja na escola, de preferência em horário integral, para que a mãe possa trabalhar, que as UMEIs, as Unidades Municipais de Educação Infantil, seja de 8 às 17, né, para que as mães possam trabalhar. Também a questão da assistência social, né, que a gente tem que ter a equipe de abordagem, que é agora em Belo Horizonte. Ufa! Tiago! Ah, uau! Nós estamos com a equipe de abordagem nas ruas, viu, doutor Jean? Essa luta nossa é antiga. Essa luta nossa tem anos. E agora, o pessoal, tem alguém da equipe de abordagem aqui hoje? Ah, é? Senta aqui na frente, por favor, todas duas. Vem para cá. E elas estão participando do fórum e a gente está abraçando, né, essa equipe de abordagem com todo o nosso carinho, com toda a nossa força, que é, essas pessoas é que vão fazer, gente, o papel que o agente de saúde faz no SUAS, né? Essa, a equipe de abordagem vai ser o agente nosso da assistência social nas ruas. Ela vai abordar cada caso, cada menino que está na rua. E isso vai fazer toda a diferença. Então, a equipe de abordagem, a identificação do trabalho infantil, como os agentes, né, Tadeu, de saúde que nós encontramos lá no meio do mato, lá em Tamarandiba. Eu falei, gente, para. Há um agente de saúde ali. E o agente de saúde é aquele que vai nos mais longínquos rincões do município, do estado, e eles sabem tudo de trabalho infantil. Nós conversamos com o agente de saúde. Inclusive, a próxima reunião do FECTIPA, os agentes, a equipe de abordagem já vai, viu, Tiago, fazer um laboratório, já vai apresentar os dados. Todo mês eles vão ter um espaço para apresentar os dados. Nós temos que valorizar muito isso, gente, que é, vocês têm uma importância singular, tá? É, se deixar, eu vou falar a manhã inteira, a tarde inteira, né, doutor Jean? Mas eu quero agradecer também a querida Ana Paula, tenho o maior orgulho, né, dessa deputada. Ô, gente, eu vou aproveitar que os dois deputados estão aqui e os dois deputados já me fizeram muita surpresa e já me fizeram até chorar. Mas hoje, nós do fórum, viu, gente? É em nome de vocês. São vocês que são o fórum. O fórum são as 500 e tantas pessoas que nós temos lá. O fórum são mais de 70 mil aprendizes no estado de Minas Gerais. O fórum são todos os meninos afastados pela auditoria fiscal. Então, eu quero chamar o João e quero chamar a Karine, que são na frente. Vão lá. Já peguei um outro aqui, já não sei mais de quem que eu quero. Eu acho que esse aqui que eu quero. Fica inventando moda, né? Mas também vou pagar com o mesmo preço, mesmo troco. Tá? João, doutor Jean.
Então, a gente vai entregar aos dois deputados muito queridos uma simples homenagem do fórum, né? Então, vou passar para a Karine, né? Por ela ser uma menina, nossa deputada. Boa tarde a todos e todas. É um prazer estar aqui. Meu nome é Karine, eu sou aprendiz da CEFORTE e atualmente eu estou trabalhando na SNC Canechon. Hoje eu vou passar esse certificado muito importante aqui para a doutora Ana Paula. Chique, gente. Obrigada. Agora o João. Boa tarde a todos e a todas. Eu sou o João e sou um aprendiz do CESAM. Eu sou da empresa MPC Transportes, atualmente faço minha prática no CESAM e estou aqui para entregar esse certificado para o Dr. Jean. E é um prazer para mim estar aqui, eu fiquei muito feliz com o convite e obrigado. Aqui, bem, como nós estamos aqui para debater hoje, deputada Ana Paula, falar sobre as questões das nossas crianças, adolescentes, nós vamos primeiro dar a fala a eles, né? Então, e eu já peço aqui o pessoal, porque no final de audiência pública, a gente sempre tem pessoas que querem fazer questionamentos, fazerem alguma colocação. Eu já peço para, durante toda a audiência, quem se quiser se inscrever, que eu faça, e aquelas indagações provocadas por adolescentes, por jovens, nós vamos dar prioridade e eu peço a compreensão da mesa de não deixá-los por último. Eu vou inverter aqui hoje, vou quebrar o protocolo. Tá? Então, à medida que for chegando para mim alguma inscrição de algum adolescente, de algum jovem, nós vamos dar esse direcionamento aqui, essa intervenção antes. Tá? Vou passar a fala agora para o João Pedro Gonçalves França, do Centro Salesiano do Menor. Eu queria citar aqui para todos sobre como o programa de aprendizagem ajuda a erradicar o trabalho infantil. Bom, o programa de aprendizagem ajuda dando assim, um certo conforto à família dos jovens aprendizes. Os jovens aprendizes entram num programa de aprendizagem com a carteira assinada, com direito à educação e ao lazer. Então, sendo assim, o programa de aprendizagem traz um conforto para a família. A família fica bem tranquila, em tanto ao
não ter o seu filho na rua vendendo bala. E outro também que eu queria citar é como a gente podemos ajudar. A gente podemos ajudar não dando dinheiro, não comprando bala dessas crianças que ficam na rua. A gente podemos, nós podemos ajudar dando um alimento, dando o de comer, que sempre eles precisam. Obrigada. Muito obrigado, João. Passar a fala agora para Daniela Santana dos Anjos, da Rede Cidadã. Boa tarde a todas e todos. Estou aqui representando as entidades formadoras que trabalham com o programa de aprendizagem. E, mais uma vez, né, presente aqui. E pensando aqui que todo mundo hoje que está sentadinho aqui na minha frente... Muitos de vocês devem ter pensado assim, nossa, mais uma segunda-feira e eu tenho que trabalhar, e que coisa difícil isso, né? Mas vocês fazem parte de um grupo privilegiado de adolescentes e de jovens que tiveram a oportunidade de entrar num programa de aprendizagem. Isso tudo que a gente promove e que a gente está fazendo aqui é em prol de vocês e é em prol do trabalho protegido e digno para os nossos adolescentes. O João trouxe o exemplo da bala, que talvez para nós que moramos numa cidade grande é o mais visível, mas nós temos aí várias formas de exploração do trabalho, que às vezes também são até piores do que isso. Eu não sei, eu não tenho os dados atualizados aqui hoje, mas nós temos no Brasil hoje mais de 1.700.000 crianças e adolescentes em situação de trabalho. E nós temos 1 milhão de vagas de aprendizes a serem cumpridas, mais ou menos 50% dessas vagas que são cumpridas hoje. Então, talvez, se nós tivéssemos as outras 500 mil vagas, menos crianças e adolescentes poderiam estar nessa situação de trabalho infantil. Então, nosso compromisso enquanto entidade formadora, enquanto organização social que trabalha em defesa da criança e do adolescente, é nosso compromisso estar aqui nessa casa, que é uma casa da democracia, e cobrar dos nossos representantes no governo que esse direito ele seja cada vez mais garantido e cada vez mais ampliado para que a gente tenha mais oportunidades para adolescentes. E eu vou reforçar o que eu falei no início para que vocês pensem. Nós estamos aqui um grupo de adolescentes e jovens privilegiados, porque nós temos trabalho protegido. E é muito bom para a gente que está aqui e trabalha com isso, olhar para cada um de vocês e ver que o nosso trabalho aí tem um fruto e que esse fruto ele vai permanecendo aí e vai ampliando. Obrigada a todas e todos. Muito obrigado, Daniela. Passo a fala agora a Karine Lopes Carvalho, aprendiz do Ser Forte. Boa tarde, novamente. Boa tarde. Eu gostaria de estar falando um pouco mais de como é importante o centro de aprendizagem. Porque, a partir disso, nós temos a oportunidade... Como foi dito aqui, o privilégio de estar trabalhando da forma correta. Porque até mesmo vindo para cá, a gente consegue ver muitas formas incorretas do trabalho infantil. Que hoje é um dia tão importante da gente estar realmente debatendo sobre isso, sobre quantas crianças estão submissas ao trabalho incorreto. E hoje a gente tem a oportunidade de poder estar exercendo o trabalho da forma correta dentro das leis. E eu sou muito grata por isso, e eu imagino que todos os jovens e adolescentes que estão aqui presentes também se sintam assim, com essa oportunidade de poder estar trabalhando dentro da lei. Obrigada. Muito obrigado, Karine. Passar a fala agora ao nosso companheiro, amigo... Carlos Alberto Menezes Calazans, superintendente do Ministério do Trabalho e Emprego. Boa tarde a todos e todas. Quero vir aqui na frente porque eu quero falar em nome do Ministério do Trabalho, em nome de nós todos. Quero primeiro agradecer, cumprimentar o Jean,
esse deputado maravilhoso, médico do Vale do Jequitinhonha, e que tão bem honra todos aqueles que querem o melhor para todos. Então, Jean, meus cumprimentos em nome do Ministério do Trabalho. Ana Paula, minha companheira de tanto tempo, de tanta luta. Em nome da Elvira, do Zé Tadeu, os nossos auditores, companheiros, quero cumprimentar todos os parceiros da mesa, todos os companheiros que lutam dia a dia, a Polícia Rodoviária Federal, a OAB, todos aqueles, né, todos que estão aqui, né, Tadeu, que tanto faz para dignificar e lutar contra essa chaga, né, contra uma das coisas mais perversas que a humanidade tem. E porque hoje é um dia de luta, eu gostaria que todos ficassem de pé e dessem uma salva de palmas à luta contra o trabalho infantil no mundo e no Brasil. Uma salva de palmas àqueles que lutam, àqueles que dignificam e querem que as crianças, lugar de criança na escola, lugar de criança com dignidade. Uma salva de palmas a todos que lutam pela dignidade da criança e do adolescente em todo o mundo. Viva a luta dos trabalhadores, viva a luta daqueles que querem erradicar o trabalho infantil no mundo! Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Assim, é assim, em nome daqueles que lutam e no mundo inteiro para que as crianças tenham dignidade, viu, Jean? Viu, Ana Paula? Pessoal, eu quero compartilhar com vocês alguns dados perversos, mas que guardem esses dados, porque eles doem no coração de todos nós. Nesse momento, hoje, dia 12 de junho, no mundo, nós temos, segundo os últimos dados estatísticos, 160 milhões de crianças em trabalho indigno. 150 milhões de pessoas no mundo, pessoinhas de 5 até 17 anos trabalhando. 160 milhões de crianças é o último dado. Mas, de acordo com a pandemia e com os dados estatísticos, isso deve ter aproximado hoje a perto de 170 milhões de crianças. Então, são pessoinhas de 5, de 6, de 7, de 10 anos trabalhando. Desse total, que é um total forte, mas que mostra, assim, os dados que mostram a situação do mundo. Quase 70% são meninas e meninos negros. Você imagina, então, que de cada 10 crianças que trabalham no mundo, 7 são negros e negras. Desse total, que já é um total muito forte, vocês têm uma ideia de quantos estão na África? Quantos estão na África? Mais de 50%. Quase 80 milhões desse total, 86 milhões, viu, Ana, estão no continente africano. Desse total, 8 milhões e meio na América do Sul e Caribe. 2 milhões no Brasil. Se tem 2 milhões de crianças trabalhando nesse momento, entre 5, adolescentes, crianças e adolescentes, vocês têm uma ideia de Minas Gerais, aqui no nosso estado? Quase 200 milhões, 200 mil, 2 milhões no Brasil, mais de 200 mil. Mais de 200 mil em Minas Gerais. São dados, assim, que mostram o tanto que a nossa luta, Tadeu, precisa sempre de parceiros e de se aprimorar. Por que que nossas lutas precisam sempre de estar melhorando? Para encontrar ambientes adequados. Lugar de criança é poder estudar. Lugar de criança é poder conviver com sua família. Lugar de criança não é estar brigando no meio dos carros para vender bala e limpar a para-brisa dos veículos. Lugar de criança não é carregando saco de carvão nas carvoarias. Lugar de criança não é, segundo o meu companheiro que vai falar daqui a pouco, o Zé Tadeu, ficar no meio do lixo,
Vocês ainda acreditam que no meio do lixo existem, em Minas Gerais, dezenas de crianças trabalhando os lixões para tentar recolher alguma coisa de valor para sua família? Em várias cidades, até em cidades grandes, né, Tadeu? Até em cidades grandes, que Tadeu viu agora, semana passada. As crianças pequenas lutando no meio do lixo, trabalhando para recolher algumas coisinhas para a família sobreviver. Nossa fiscalização, nos últimos meses, conseguiu recuperar, tirar da escravidão, do trabalho escravo, quase 2.000 pessoas, e muitas crianças. Vocês imaginam que ainda, no trabalho, em vários locais do trabalho, ainda as crianças estão lá, trabalhando com os adultos no corte da cana, sem ter carteira assinada, sem trabalhar, trabalhando como escrava, dia após dia. E eu não dei uma estatística mais perversa. Desse total que eu falei do mundo, vocês acreditam que das 160 milhões das estatísticas de todos os dados internacionais, 10 milhões estão nessas condições que a nossa fiscalização apura todos os dias do trabalho escravo? Vocês acreditam que no Brasil, em vários locais em que nossa equipe chega, encontra as crianças trabalhando no meio de adultos, mas eles não têm onde dormir porque dormem no chão, eles não têm onde comer porque comem qualquer coisa e não têm nem onde beber água, e muitas bebem água no rio? Mas vocês imaginam uma coisa dessa? É digno, é uma situação confortável para a nossa sociedade? Não é um papel só do Ministério do Trabalho, ou da nossa fiscalização, ou dos nossos parceiros, que tão bem ajudam a gente a recuperar homens e mulheres e criancinhas, pessoas humildes, simples, pequenas, do trabalho infantil, ou do trabalho degradante, ou do trabalho escravo? É um papel da sociedade inteira, de todos os agentes, de todos os lugares, em cada canto, porque é indigno uma sociedade que ainda tem que conviver com essa chaga, igual nossa equipe de fiscalização ainda encontra e apura todos os dias, toda hora. Não é possível que a gente vê as coisas como de forma natural, como de forma simples, e as pessoas passam e vão embora para suas casas, vão embora para os seus sítios, vão embora para suas ruas, e deixam ali uma criança desamparada, desprotegida, como se fosse uma coisa banal, uma coisa qualquer. Não é. Como nós podemos e devemos fazer com que a sociedade sempre se indigne, e cada vez mais, por esse infame que existe no Brasil, mas existe no mundo inteiro? Acham que nos países ricos, desenvolvidos, muitos desenvolvidos, como os Estados Unidos, não tem isso? Tem, porque desse total, 4 milhões de crianças estão exatamente na América do Norte e nos Estados Unidos. 4 milhões, é pouco, mas é 4 milhões do país que se diz o rei do capitalismo, da riqueza mundial. Por que 4 milhões de crianças têm que levantar todos os dias e trabalhar numa sociedade que diz que é a mais avançada do mundo, tecnologicamente, mais rica do mundo? Essa chaga que nós lutamos todos os dias para erradicar. E eu falo para vocês, como homem negro, que estou hoje à frente do Ministério do Trabalho, mas que já fui criança. Eu perdi meu pai, nós perdemos papai quando eu tinha 4 anos de idade. Minha mãe era uma empregada doméstica e trabalhava aqui na rua Varginha, no Alto da Floresta. Mamãe saía cedo para trabalhar numa casa de empregada doméstica junto com a mãe dela, minha vovó. Nós ficávamos em casa sem ter o que comer, porque papai morreu, mamãe era muito humildezinha, minha avó trabalhava de empregada doméstica, ficava eu e minhas irmãs esperando mamãe chegar de casa. Mas isso não é pegas, nem nenhuma fala aqui para sensibilizar ninguém. O que aconteceu comigo quando era minha infânciazinha e minha irmã, acontece com milhões de pessoas. Aos 6 anos eu estava vendendo picolé, coxinha e pastel na rua, que as vizinhas faziam para me sair para vender. Aos 10 anos eu tive que sair da escola para poder trabalhar numa fábrica de vela.
na Rua Platina. Imagina uma criança de 10 anos que eu era, para completar 11 anos, e fui trabalhar numa fábrica de vela, e quando eu queimava as velas que nós fazíamos, os adultos, meus companheiros de trabalho faziam, mas eu só tinha 10 anos de idade. Eu tinha saído do quarto ano do grupo e não podia entrar na quinta série, porque eu fui trabalhar para ajudar a mamãe. E fui trabalhar numa fábrica de vela. Aos 13 anos eu fui entrar para dentro de uma marcenaria, para trabalhar numa marcenaria fazendo o quê? Cortando madeira, fazendo móveis, fazendo armário, mas eu só tinha 13 anos de idade carregando madeira que os homens de 30, 40 me ajudavam a carregar, mas eu só tinha 13 anos de idade. E infelizmente, mil vezes infelizmente, não tinha uma ouvira, nem o Tadeu para ir na minha fábrica e proibir meu patrão, o Hélio Mazieiro, que eu saísse de lá para estudar. Pois eu fiquei lá mais 10 anos, até eu me tornar presidente do sindicato da minha categoria. Bom, então essa é uma história pessoal, mas é uma história, eu vira Tadeu e Ana Paula, da minha irmã. Ontem eu vi no Fantástico, mais uma vez, a equipe nossa de fiscalização de Santa Catarina, ontem, vai lá e resgata uma mulher na casa do miserável, do desembargador, que ela estava há 40 anos na casa, a tadinha não sabia nem ler, nem escrever e nem falar. O desgraçado é o desembargador do Tribunal de Justiça, trabalhando a vida inteira numa mulher lá, que ela não teve a dignidade para colocar ela para estudar, para tratar ela de forma decente. E quase aconteceu com minha irmã, porque nesse intermédio da gente ser pequenininho e estar ali morando no Bairro das Graças, minha irmã, aos 7 anos, como a minha mãe trabalhava na casa de empregada doméstica, a patroa da mamãe pediu minha mãe para pegar minha irmã de 7 anos e ir morar com ela em Santos para ser empregada doméstica. E minha irmã foi morar em Santos, na casa dessa família, e fazia tudo lá, cozinhava, lavava, passava, mas ela só tinha 7 anos de idade. Aí com muito custo, vovó foi lá em Santos, na casa deles, e para trazer aí minha irmã, foi uma confusão, vovó pegou ela no colo, levou para a rodoviária sem dinheiro, lá na rodoviária arrumou uma passagem para trazer minha irmã de volta, mas vovó resgatou ela depois de 2 anos que ela estava em Santos. Por um triz, a gente nunca ia ver minha irmã. Mas não é só a minha história, a história do Calazans, que hoje o superintendente do Ministério do Trabalho, é a história de todos vocês. Aqui deve ter muitas crianças, muitos adolescentes que têm esse retrato na família, que têm esse retrato da avó, do pai, e que hoje estão como menor aprendiz, como diz as companheiras suas, seus companheiros e companheiras que falaram antes de mim. Às vezes vocês são privilegiados, mas não. Vocês não são privilegiados, vocês só estão dentro da lei, como todos deviam estar, entre os 14 anos, 15 anos, 16 anos, ser menor aprendiz. Depois dos 16 anos, poder trabalhar em lugar correto, com dignidade, sem salubridade, sem ser naquela marcenaria que eu, Carlinhos, hoje eu sou Calazans, né? Todo mundo é o Calazans, mas lá eu era aquele menininho preto, pretinho, e era só o Carlinhos, trabalhando dentro da marcenaria. Mas não, os meninos de 16, 17, podem trabalhar em lugar decente, em lugar que não tem salubridade, que não tem periculosidade. Então, pessoal, amigos, amigas, jovens, meus companheiros, parceiros, nós temos uma longa e árdua luta para seguir. Essa longa e árdua luta é a gente recuperar essa dignidade desse país inteiro. Nós passamos uma tragédia recente dos governos anteriores, dos governos das trevas, e eu não tenho nenhum temor de dizer isso. Nós estamos recuperando a agenda social, e essa agenda social está sendo recuperada pelo presidente Lula, queira uns goste, queira outros não goste. Por isso que o presidente Lula foi lá cuidar dos índios, quando ele foi lá e ver as criancinhas, os indígenas, sendo aviltados pelo garimpo ilegal. Por isso que o presidente Lula nos determinou, como agentes públicos que somos, a lutar incansavelmente para acabar com o trabalho infantil, para acabar com o trabalho escravo. Na semana passada eu tive aqui a visita do ministro do Trabalho, que determinou
uma luta sem trégua para que a gente consiga, com o apoio da sociedade, erradicar o trabalho escravo, erradicar o trabalho infantil. Isso é uma tarefa da sociedade inteira, de todos os homens, de todas as mulheres, que preza pela dignidade. Essa é a ação do nosso governo, que tem um olhar social diferente dessas trevas que assolou o Brasil nos últimos anos. E é por isso, companheiros e companheiras, que o presidente Lula paga o Bolsa Família, mas pede para as famílias e põe na lei que as famílias têm que colocar as crianças na escola. Quando dá mais R$150, acima dos R$600, é para as crianças terem acesso à escola, para as crianças terem acesso ao aprendizado. Por isso que nós estamos avante, conclamando toda a sociedade, o país, para lutar incansavelmente, para combater o trabalho infantil, para ter a dignidade um pouquinho que vocês têm, no Salesiano, em todos os lugares. Nós faremos isso incansavelmente, Tadeu, para tirar aquelas criancinhas do lixo, para tirar as criancinhas que estão nas fábricas, nas fazendas, trabalhando de forma aviltada, trabalhando de forma indigna e sofrendo todos os dias contra essa degradação desses canalhas que exploram, sufocam e às vezes até matam as crianças. Porque uma sociedade que não pode olhar a criança com um olhar sensível, um olhar de carinho, um olhar de acolhimento, que é o que todas as crianças, meninos e meninas, esperam, é de um acolhimento quando é criança, e quando se torna adolescentes, como muitos de vocês, o que esperam? Só uma oportunidade, é só uma oportunidade para conseguir um emprego ali, para conseguir uma acesso a uma universidade, é só uma oportunidade. Isso que o poder público pode fazer para vocês. Toda ação contra o trabalho infantil, nenhuma trégua, nenhuma luta permanente para acabar com essa chaga da escravidão e do trabalho infantil no Brasil e no mundo. Boa tarde a todos. Muito obrigado, Calazans. Passo a palavra agora a Eliane Quaresma Caldeira de Araújo, presidente do Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente de Minas Gerais. Registrar a presença aqui do deputado Ricardo Campos. Muito obrigado, deputado Ricardo. Boa tarde a todas e todos. Eliane Quaresma, servidora de carreira do governo de Minas, e respondo pela política da criança e do adolescente e também presidente do Conselho Estadual dos Direitos da Criança, nesse ato representando o Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente. Cumprimento os componentes da mesa, na pessoa dos deputados, né, do Jean, Ana Paula, que sempre, né, organizam essa audiência e nos provocam a pensarmos como estamos combatendo as violações de direitos de criança e adolescente, principalmente a violência sexual, o trabalho infantil, que é o que nos desafia pela sua complexidade. Também gostaria de cumprimentar todos os jovens aqui presentes, na pessoa do João e da Karine. Sintam-se abraçados. Bom, o Conselho Estadual, no seu papel de deliberar pela política da criança e do adolescente, regular, orientar, cofinanciar, ele tem nos seus instrumentos de gestão os dois principais instrumentos, que é o plano de ação e o plano de aplicação, como meta prioritária combater o trabalho infantil. De que forma? Orientando os municípios na correta organização da política municipal dos direitos da criança e do adolescente, é nos municípios que as relações se dão e da importância de se pensar uma violação como o trabalho infantil, é preciso que a sua política municipal esteja organizada, as políticas públicas ofertadas, os conselhos de direitos e tutelar organizados, orçamento, tem um diagnóstico, não se faz políticas públicas, não se combate violações sem não conhecer a realidade do território e de que forma pode ser combatido. Então, o Conselho ele se organiza para orientar os municípios na organização da política. Ele tem reuniões periódicas e trabalha com comissões temáticas para também orientar
os municípios e participa e articula também junto do sistema de garantia de direitos nos três níveis, federal, estadual e municipal, para garantir a correta aplicação do Estatuto. E combater o trabalho infantil é uma das suas metas prioritárias. Nós tivemos um edital de chamamento público e tivemos em torno de 46 projetos e tivemos projetos aprovados também, né, para combater várias violações, principalmente o trabalho infantil. Há um histórico, né, que eu não posso deixar de trazer e compartilhar com vocês. Né, a Elvira provocou bem, 30 e alguns anos. A gente vem trabalhando para combater o trabalho infantil. Mas sempre tem que estar na rotina de cada um de nós aqui, sempre dizer o trabalho infantil, ele traz malefícios irreversíveis, e da importância de conhecermos os direitos, né, e deveres de nossas crianças e adolescentes para que possamos combatê-lo. De que forma? As famílias precisam ser orientadas, né, a comunidade. Desnecessário que lembrar também, né, são vários operadores de direitos, mas que é responsabilidade de todos nós combater o trabalho infantil, combater as violências. Né, cada um de nós, com seu fazer, com seu olhar, somando, né, não é à toa que temos uma mesa aqui com vários componentes, porque a união de todos nós é que vai estar enfrentando, fazendo o enfrentamento. E dizer da importância de também que o trabalho, né, do adolescente protegido, quando ele estiver preparado para isso, é importante a gente dizer também dele. Temos que reforçar isso, porque há um senso comum que não entende. Né? Não entende quando a gente diz que criança, quando ela não deve trabalhar de forma alguma, e que o adolescente, quando ele está preparado, porque senão ele inicia um trabalho que pode trazer graves prejuízos à sua saúde física, mental e emocional. Então, eu só queria deixar, né, nessas reflexões. O Conselho também, né, ele está cofinanciando uma campanha que vai dizer aí de todas as violências contra criança e adolescente e também para a capacitação da rede de proteção da criança e adolescente, porque não adianta a gente dizer que existe, mas não dizer como combater e fortalecer os atores que fazem essa defesa em cada, principalmente nos municípios. Então, eram algumas reflexões e fico à disposição para que a gente possa continuar o diálogo. Obrigada mais uma vez. Muito obrigado, Eliane. Passo a fala agora à deputada Ana Paula para suas considerações. Obrigada, deputado doutor Jean. Boa tarde, gente. Nosso Deus. Boa tarde. Pois é, gente, olha, alegria estar aqui com vocês hoje. E mais uma oportunidade da gente chamar a atenção da nossa população, da nossa sociedade, do Estado de Minas Gerais e também do Brasil, para a importância desse tema que é o trabalho infantil. E numa luta cotidiana, diária, de superarmos o trabalho infantil e garantirmos às nossas crianças e adolescentes o respeito que elas têm que ter, as oportunidades que elas têm que ter e a segurança que é preciso ter. Então, eu queria aqui cumprimentar todos e todas que estão aqui nessa linda mesa, né? Uma mesa bastante robusta, com muitas experiências. Eu queria cumprimentar a todos, na pessoa da Karine e do João, né? Os dois adolescentes que aqui estão, representando todos os adolescentes e crianças do Brasil e do mundo, e dizer que o nosso trabalho na Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente é um trabalho para mudarmos a realidade. O Calazans está aqui representando o governo federal, trouxe aqui vários dados, e durante a fala dele,
ele trouxe muitos elementos, que é todo o compromisso que nós temos que ter para que nenhuma criança e nenhum adolescente passe mais por situação similar às que ele colocou, às que ele vivenciou e às que muitas e muitas estão passando por aí que a gente sequer tem notícia. Esse é o motivo da gente reunir esforços parlamentares com deputados e deputadas comprometidas com essa causa para que, de agora para frente, nós não tenhamos mais nenhuma criança nessa situação. E uma data como essa precisa, sim, ocupar o parlamento, precisa, sim, ocupar a Assembleia Legislativa de Minas. Porque, de uma certa forma, há uma naturalização em relação ao trabalho infantil. Quando a gente passa, né, nos pontos de ônibus ou nos sinais, em vários lugares, no centro da cidade, em Belo Horizonte, mas em qualquer uma outra, a gente se depara ali com uma criança vendendo algum produto, está sim fazendo um trabalho infantil, mas a gente tem a capacidade de passar, não perceber, não se incomodar e tocar a vida. Então, falar sobre isso hoje aqui na Assembleia Legislativa é incomodar a sociedade ao ponto de trazê-los para essa responsabilidade que, como o Estatuto da Criança bem diz, é responsabilidade dos pais, da família, do Estado e de todos. O cuidado e a proteção com as nossas crianças e adolescentes. A campanha desse ano, gente, traz um tema muito interessante. Fala assim: proteger a infância é potencializar o futuro de crianças e adolescentes. Chega junto para acabarmos com o trabalho infantil. E é isso que a gente quer, né? Todos juntos. Foi dito aqui, tanto pela Karina quanto pelo Paulo, tenho certeza que pela Elvira também, cheguei aqui já no decorrer da fala dela, da importância da política de aprendizagem. O quanto a política de aprendizagem trouxe segurança para os adolescentes que iniciam suas atividades profissionais. Eu comecei a trabalhar, gente, aos 13 anos de idade. Aquela época, não é tanto tempo assim, mas já é um tempinho, né? A gente não tinha tudo tão regulado, tão protegido quanto é hoje. E esta política de aprendizagem é uma política que está sob ameaça no Brasil. É uma política que, no governo passado, né, Elvira, nós fizemos várias e várias discussões porque se pretendia fragilizar esse arcabouço legal que protege e que dá oportunidade para as pessoas. Se eu estou aqui hoje, gente, como deputada estadual, eu afirmo para vocês, foi desse trabalho que eu iniciei aos 13 anos de idade. E que eu tinha, naquela ocasião, uma patroa, era assim que a gente chamava, né? Que dizia para mim o tempo inteiro, cresça e apareça. Cresça e apareça, né? Eu era muito miudinha e acho que ela não, talvez não acreditasse tanto no potencial que a gente, adolescente, jovem, tem como força de trabalho. Crescer eu não cresci, não. Aparecer todo dia aí nas telinhas da TV Assembleia, né? Defendendo vocês, protegendo vocês e buscando cada vez mais segurança para o nosso futuro. Então, queria, mesmo no dia de hoje, reafirmar com vocês esse nosso compromisso. Queria destacar que o nosso mandato, ele realiza várias atividades, vários diálogos com a sociedade, buscando essa proteção com várias instituições que estão também aí na aprendizagem. Esse é um trabalho que eu não vou abrir mão. Queria aqui destacar e saudar também a presença do ex-vereador de Belo Horizonte, Reinaldinho, vi ele por aqui. Reinaldinho atua também nessa frente conosco, tem participado de várias atividades, promove nas suas comunidades esse trabalho de conscientização à população, às crianças, adolescentes, especialmente às suas famílias. E o que a gente quer, gente, é um futuro que seja bom para todos e para todas. Tem um trechinho de um livro, que é um livro que eu amo muito. Espero que vocês já tenham tido a oportunidade de ler e quem não teve, pode providenciar. O livro chama O Pequeno Príncipe. Já ouviram falar? Lá nesse livro,
que tem inúmeras lindíssimas passagens, ele tem uma passagem que fala assim: as pessoas adultas, todas as pessoas adultas, um dia foram criança. O problema é que muitas se esquecem. E a gente está aqui para não deixar nem os adultos esquecerem que eles já foram crianças e que, como crianças, sabem a importância de vivenciar bem a infância, e nem para que vocês, os futuros adultos de amanhã, esqueçam a importância de ser criança. E é por isso que a gente luta, batalha e defende o fim do trabalho infantil. Tá bom? Beijo no coração, boa audiência para a gente. Muito obrigado, deputada Ana Paula, grande companheira e aguerrida de luta. Quero registrar a presença do Rodrigo Zacarias, presidente do Conselho Municipal de Belo Horizonte, Luciana Castilho, diretora executiva do CESAM, das entidades ASPROM, Fundação CDL, Rede Cidadã, Cruz Vermelha, SENAP, CEFORTE, ISBET, SDP. Muito obrigado pela presença de todos vocês aqui. Eu quero pedir para ir se preparando aí para fazer as próximas intervenções, após a fala daqui do próximo aqui da mesa, se preparar aí o Kaique Rodrigues de Souza, que fez a inscrição, e a Samira Marins e Cailene Fonseca também, os três fizeram inscrição aí. Passa a fala agora a José Tadeu de Medeiros Lima, auditor fiscal do Trabalho do Ministério do Trabalho e Emprego e coordenador da atividade de combate ao trabalho infantil da Superintendência Regional do Trabalho em Minas Gerais. Boa tarde a todos, ao qual cumprimento os deputados aqui, a doutora Ana Paula, o deputado... me falhou o nome dele, gente? Jean. Muito bom estar aqui hoje conversando com tantos jovens na plateia. Eu adorei as manifestações feitas anteriormente aqui, a do Calazans é um depoimento de vida, né? A colocação de todos os dois deputados e da Eliane Quaresma, que nos foi super educadora, né? Nos ensinou as questões. Eu queria ampliar aqui hoje um pouco, falar um pouquinho sobre a importância da política pública para o combate ao trabalho infantil e sobre o trabalho em rede. Órgão nenhum sozinho consegue erradicar, combater trabalho infantil. E essa ampliação é muito importante. Eu queria fazer uma pergunta aqui para o público. Tem algum sindicato patronal ou sindicato de trabalhadores aqui presente hoje nessa audiência? Se tiver algum representante, que levante a mão. Ninguém, né? Então, aí nós vamos começar por aí. Vamos lá. O norte nosso da proteção à criança e adolescente é o artigo 227 da Constituição. É dever da família, da sociedade e do Estado dar a proteção integral com absoluta prioridade. É a única vez que na Constituição Federal, Constituição Cidadã, se fala em prioridade e absoluta. É a proteção para crianças e adolescentes. E aí eu vou falar aqui do trabalho infantil, o trabalho desprotegido, o trabalho proibido. Não do trabalho protegido, que é a aprendizagem, é qual eu adoro, eu amo a aprendizagem. Eu trabalho com aprendizagem há 28 anos, né? E é maravilhoso a gente ver um público aqui hoje, os adolescentes, os jovens, falando bem da aprendizagem. Eu entendo que a aprendizagem é a melhor política pública que já se fez para crianças, para adolescentes no Brasil. Adolescentes, jovens e pessoas com deficiência, né? Ela é inigualável. E o bom dela é que ela funciona há mais de 80 anos, né? Ela data o início da aprendizagem lá da década de 40 e vem sobrevivendo até hoje, né? Sabemos lá como, né, que nos últimos anos ela passou por difíceis percalços, mas agora vai ser novamente incentivada e ampliada. Mas vamos lá falar um pouquinho a respeito dos deveres. Dever da família, né, em termos de erradicação de trabalho infantil.
Eu vou dar um depoimento para vocês de 28 anos de fiscalização de trabalho infantil. Eu nunca vi, tá, uma criança ou um adolescente no trabalho ilegal, vendendo bala, ou nos lixões, ou nas fábricas, como o Calazans colocou, né, na indústria moveleira, né, que perto da minha região, Juiz de Fora, tem o Bar, lá um grande centro da indústria moveleira, que tinha muita criança e nós conseguimos praticamente erradicar lá. Eu nunca vi nenhum falar que estava ali trabalhando porque não precisava. Todo o trabalho infantil que eu já encontrei nessa faixa era por necessidade. Se é por necessidade, como resolver isso? Política pública. Então, olha, para a gente erradicar o trabalho infantil, nós temos que ter políticas públicas sérias, fortes, capazes de amparar a família. Porque eu nunca vi uma família que colocasse por maldade o filho para trabalhar. Eu desconheço. Nunca vi. Nunca vi pessoas que, a família que tenha condições do trabalho digno, que esteja o pai empregado, a mãe empregada e que os filhos estejam sob exploração. Sempre os relatos que eu escuto é: meu pai está desempregado, eu estou ajudando meu pai, eu estou ajudando minha mãe está desempregada, às vezes eu tenho só mãe, né? Então, o que é que nós precisamos? Importância da política pública. Política pública para dar o trabalho decente e digno para os pais. Esse é um grande viés, né? O nosso segundo é a sociedade. Aí eu quero ampliar essa rede. Será que essa rede de proteção somos só nós? Agentes do Estado, Conselho Tutelar, a fiscalização do trabalho, né? Os conselhos, só? Não. Nós temos que ter mais aliados. Nós temos que ter os empregadores e os empregados, os sindicatos, as federações, as confederações, aliadas. Eu trabalhei como mediador no Ministério do Trabalho por mais de 15 anos. Tentei colocar por várias vezes, sugerir, né, que se colocasse nos instrumentos coletivos alguma cláusula de, olha, nós não concordamos com o trabalho infantil, essa categoria não quer o trabalho infantil. E nunca consegui sucesso. Então, nós precisamos convencer empregadores e trabalhadores, tá, para o combate ao trabalho infantil. Trazê-los para a nossa rede de proteção. Eles são importantes porque eles são o mundo do trabalho. Trabalhadores e empregadores. E nós estamos falando de trabalho infantil, né? Então, esses dois elementos são importantíssimos e nós temos que conseguir trazê-los para a gente, para essa proteção. Outra coisa, eu separo o trabalho infantil de duas formas, né? Aquele que tem um empregador. Trabalho infantil, gente, por favor, né? Nós estamos aqui falando do trabalho proibido, da exploração do trabalho infantil, né? Temos o explorador, o com empregador e o sem empregador. O sem empregador é aquele menino que compra ali, a mãe dá o dinheiro para ele, ele compra o pacote de bala e vai vender no sinal, ele pega uma flanela e vai tentar limpar o para-brisa para ganhar algum dinheiro, né? E nós temos o com explorador. Com explorador é aquele que tem um empregador. Um exemplo, a mês de março agora, um menino de 13 anos, né, um adolescente, foi trabalhar numa pizzaria como pizzaiolo, ajudante de pizzaiolo. E no terceiro ou quarto dia de trabalho, ele teve a mão presa no rolo de máquina elétrica e teve os dedos da mão esmagados, né? Ali tinha um explorador direto, o empregador que deu um emprego para o menino de 13 anos de idade, numa atividade perigosa, mexendo com máquina perigosa, lista TIP, piores formas de trabalho infantil. Nós fizemos essa análise, foi no Triângulo Mineiro. Então, esse é com o explorador. E essa situação de com o explorador, nós temos explorador direto, esse é o direto. E temos o indireto. E aí é onde eu acho que nós estamos no caminho certo no Brasil e o mundo, né, para a gente combater isso. O indireto é aquele que, de uma forma indireta, ele se beneficia do trabalho infantil. Aí você vai perguntar, será que uma grande siderúrgica se beneficia do trabalho infantil? Não, pode ir lá visitar, que nunca vai ter lá dentro uma criança trabalhando. Mas será que os insumos que ela usa têm o trabalho infantil? Aquele carvão, né, lá que no Vale de Jequitinhonha, deputado, eu estive lá em Itamarandiba, né, produção de carvão, de grande produção, né, lá em economia familiar, muitos feitos em economia familiar, será que aquele carvão, ele vai parar onde?
Ele não vai passando por uma rede, né, uma cadeia, e ele vai chegar numa siderúrgica grande, e naquela siderúrgica o produto dela não estaria contaminado com o trabalho infantil? Será que na reciclagem, né, nós temos aí os meninos catando latinha na rua? É normal ver aí no estado inteiro, no Brasil inteiro, né? Será que aquela reciclagem que vai para o grande depósito, do depósito vai para o grande reciclador, que vai ser fundida novamente aquela latinha de alumínio, e vai terminar lá no grande fabricante, né, de produtos e tal, será que aquele produto dele também não está contaminado com o trabalho infantil? Está. Por isso que é importantíssimo que os grandes grupos econômicos, né, façam a devida diligência de toda a sua cadeia produtiva. Nós vimos aí os grandes magazines. Eu não tenho aqui, nós temos um grande lá de São Paulo, né, que foi o exemplo típico, né? Não, eu não emprego criança, adolescente, nem trabalho escravo. Mas foi ver na cadeia produtiva, vai achar bolivianos lá, né, em situação de trabalho escravo, produzindo a roupa que ele vende. Então, isso acontece em todos os setores, em outros setores? Entendo que sim, em todos. Será que, então, na cadeia produtiva da reciclagem, da garrafa PET, do vidro, da latinha de alumínio, que o Brasil, o recordista mundial, consegue reciclar 96% das latinhas? 96% das latinhas do Brasil são recicladas. Será que quem faz o início, a ponta daquela reciclagem? Primeiro, tem criança ou adolescente? Será que aqueles recicladores estão com trabalho decente ou eles estão lá sendo explorados numa condição indigna de vida? E aí, lá no final, quando a gente vê a responsabilidade socioambiental. Aí nós vamos ver situações engraçadas, interessantes. Algumas empresas que na sua cadeia produtiva, toda ela, tem trabalho infantil lá na ponta, lá no final ela apresenta, tem lá um certificado de uma organização internacional, que ela tem a ISO tal, que ela tem tal, ela tem uma certificação de responsabilidade socioambiental, que ela não está prejudicando o meio ambiente e que ela está socialmente adequada. Será que está? Eu acho que aí é o grande futuro nosso, trabalhar nas redes, né, nas cadeias produtivas, para saber se toda aquela cadeia tem ou não tem o trabalho infantil. Porque não adianta a gente chegar e retirar só. Vou contar um casinho rápido para vocês. Em Ubar, sabe, Calazans, na indústria moveleira, eu, quando entrei no Ministério do Trabalho, foi um dos primeiros lugares que eu fui lá, quando eu fui para Juiz de Fora. E lá eu e Irã, sabe, Elvira? É um colega aposentado, que já aposentou, e ele era um indignado com o trabalho infantil, um grande lutador. Nós chegamos na primeira vez, tiramos os meninos da indústria moveleira. Lá era assim, entrava numa fábrica, tinha 10 meninos trabalhando, proibido. Na outra, 20. Na outra, mais 10. Era uma coisa de louco. E aí nós retiramos e multamos, autuamos e fazemos aquilo. Voltamos lá meses depois, os mesmos meninos em outras fábricas. Teve um que virou para mim e falou, sabe, Elvira? Olhou para mim e falou, uai, Tadeu, você e o Irã de novo vieram tirar meu emprego? Eu falei, ah, tem alguma coisa errada. Nós estamos correndo atrás do cachorro correndo atrás do rabo. Nós não vamos resolver isso nunca. Falta o quê? Uma política pública boa para resolver isso. E aí, o que é nessa situação? A gente não tem como, se não mudar uma realidade grande. Erradicar, combater o trabalho infantil, nós temos que mudar realidades. E realidades aonde? Do mundo do trabalho. Porque o trabalho infantil está dentro do mundo do trabalho. Infelizmente, nós não temos aqui ninguém do mundo do trabalho aqui diretamente, né? Das organizações, que seria das federações, né? De empregadores e de trabalhadores nessa luta com a gente. Mas nós vamos conseguir. Nós vamos chamá-los e vamos conseguir envolvê-los para participarem com a gente. Aí a terceira, então nós falamos agora aqui da sociedade, da devida diligência que a sociedade inteira tem que fazer para que isso aconteça. E o terceiro é o Estado. O Estado é propondo políticas públicas e é com grande satisfação aqui hoje na Assembleia Legislativa, onde as leis estaduais são feitas, né? E que as políticas públicas passam para aqui o controle, né? E que a gente consiga
fazer, dar para os pais, dar condição de trabalho decente, de trabalho digno, de um salário digno, né, para que eles possam manter a sua família sem que os filhos precisem trabalhar no trabalho precoce, entrar no mundo do trabalho pela porta de trás. Tem um estudo feito alguns anos atrás que fala que a cada ano que o adolescente retarda, né, depois dos 16 anos, a entrar no mercado de trabalho, ele vai ganhar 10% a mais na sua renda do resto da vida. Então, é porque ele vai estudar mais, vai se preparar mais e vai ganhar mais. Então, é esse o resultado. Então, fica aí o meu chamamento para a gente chamar, sabe, Calazans? Calazans é do mundo do trabalho, sindicalista, a gente conseguir envolver empregadores e empregados nessa nossa luta, ampliar essa rede. Obrigado, gente, pela atenção. Muito obrigado, companheiro. Quero aqui registrar a presença e agradecer aqui, sempre presente nas audiências por aqui, o Pedro Rousseff, conselheiro municipal da Juventude de Belo Horizonte. Muito obrigado, Pedro. Eu quero convidar agora para fazer sua intervenção, Kaique Rodrigues de Souza, jovem aprendiz. Kaique. E também pode se preparar Samira Marins e Kailane Fonseca. Boa tarde a todos. Oi, deputado. O meu questionamento é sobre o que falta para que todos os jovens entre 14 e 18 anos tenham uma vaga de emprego nos programas de aprendizagem garantida. Ok, obrigado, Kaique. Nós vamos anotar aqui. Acho que depois, durante as intervenções, a gente já vai aqui respondendo, tá? Parabéns, Kaique. A gente convida agora Samira Marins e Kailane Fonseca para fazer suas intervenções. Enquanto elas estão se dirigindo, eu quero aqui lembrar vocês aqui, é interessante vocês entrem nas redes sociais da Assembleia Legislativa e comente sobre um projeto de lei de minha autoria e da deputada Ana Paula, que institui o serviço permanente de aplicativo para recebimento de denúncias de violência praticada contra crianças e adolescentes e para prestar orientações, né? Seria, inclusive, um bom momento para a gente pautar esse projeto durante esse mês. E muito isso depende de vocês. Entre lá e faça as suas provocações, tá bom? Você é a Samira? Kailane. A minha pergunta é se o juiz pode aceitar que uma criança trabalhe para ajudar os pais, seja vendendo bala, esse tipo de coisa. Se pode aceitar esse tipo de trabalho. Isso. Ok. E agora talvez até o Wagner, que é procurador do Ministério Público, aí também possa responder. Tá? Muito obrigado. Ela deixou a pergunta aqui. É verdade que o juiz pode autorizar o trabalho de adolescente antes da idade mínima, como em ruas e praças, quando isso for necessário para a subsistência dos seus pais, avós ou irmãos? E aproveitando aí, já passo a palavra para Wagner Gomes do Amaral, procurador do Ministério Público do Trabalho. Boa tarde a todas e todos. Cumprimento a nossa mesa na pessoa do deputado Jean Freire, deputada Ana Paula, deputado Ricardo Campos. E, de uma forma especial, a querida Elvira, né, combatente, aguerrida, incansável. E, de forma mais especial ainda, aos adolescentes e jovens que estão aqui hoje. Né? De fato, a proibição constitucional ela é absoluta. Né? Não pode uma criança estar trabalhando com menos de 16 anos, adolescente, né, ou criança com idade inferior a 16 anos, salvo na condição de aprendiz a partir de 14 anos. Há uma exceção para essa questão, uma única exceção, que é o trabalho artístico, né? Que até foi recentemente regulamentado através de uma recomendação do CNJ, mas com diversos aspectos a serem considerados, né? Que não haja prejuízo à escolarização, que não haja prejuízo à formação moral, que haja consentimentos dos pais, da criança ou do adolescente, e também autorização judicial, né?
Mas para trabalhar em atividades proibidas que estão na lista TIP de uma forma geral com menos de 16 anos, não tem essa possibilidade de permissão, não. Se houver isso, tem que ser realmente noticiado, né? Esse fato tem que ser levado ao CNJ para apuração. E também, se for o caso, recursos próprios, né, cabíveis na justiça, seja justiça comum ou justiça do trabalho. Bem, com relação a tudo que já foi dito aqui, né, eu me afilio a tudo que foi dito aqui, e acho que de forma com muita propriedade, né, e destaco aqui na palavra da doutora Elvira a questão do trabalho em rede, né, da importância da atuação em rede, né. Dos parceiros todos que estão aqui, né, realmente, como o doutor Zé Tadeu também mencionou, né, unidos aqui nós conseguimos, né, através da atribuição de cada um, atuar de forma muito mais abrangente, né, de forma muito mais eficaz. E também destaco aqui a importância das políticas públicas municipais, né, em especial, como foi mencionado aqui pela doutora Elvira, a educação, né, que são os professores, os educadores e as educadoras, aqueles que têm o primeiro contato, têm um contato dioturno com as crianças e adolescentes e conseguem identificar situações de baixo rendimento escolar, de evasão escolar, que estão diretamente ligadas ao trabalho infantil, né. Também com a política pública da saúde, né, através dos agentes de combate à endemia, né, e agentes comunitários de saúde, que estão nas casas também, conseguem ter acesso aos lares, verificar casos de trabalhos invisibilizados, né, como é o caso do trabalho infantil doméstico, né, e reportar essas situações para que haja efetivamente uma repressão e que se combata efetivamente esse tipo de exploração do trabalho infantil. E também, é claro, né, a assistência social, né, através dos equipamentos socioassistenciais, né, e dos serviços que são prestados para a comunidade. Bem, a meu ver aqui com relação ao trabalho infantil, existem três eixos principais, muito na linha do que já foi dito aqui também, que eu acho que um complementa o outro e são essenciais para o enfrentamento dessa questão. O primeiro, que é a repressão, né, que é a atuação estatal realmente de combate, de enfrentamento ao trabalho infantil. A conscientização da sociedade com relação aos malefícios do trabalho infantil. E a existência de políticas públicas eficazes, né, principalmente de transferência de renda, de aderência à escola e de profissionalização. A repressão de forma isolada, sozinha, foi mencionado aqui pelo Dr. Zé Tadeu, que um adolescente foi tirado de um trabalho e no próximo retorno já estava no outro, não gera uma resposta eficaz a esse problema, né? Se não tiver acompanhada a conscientização e da existência de políticas públicas efetivas, o que vai haver é somente realmente, né, efetivamente, a transferência de um trabalho de um local para outro local, muito vinculado, né, ou diretamente vinculado à necessidade de subsistência, né? Como que nós podemos falar de garantia de direitos, né, de direitos fundamentais de crianças e adolescentes se nós não conseguimos segurar nem o direito à própria existência com dignidade, né? Então nós temos que primeiro assegurar a existência digna para as nossas crianças, para os nossos adolescentes, para todas as crianças e todos os nossos adolescentes. E o segundo ponto dessa, que eu destaco entre esses três eixos, né, que é a existência de políticas públicas efetivas, aqui eu vou dar um destaque especial à profissionalização, que já foi mencionado aqui, que é a aprendizagem profissional, né, que realmente é uma política pública essencial, que é uma política pública que alia geração de renda, escolarização, porque o aprendiz, né, ele tem que obrigatoriamente estar matriculado e frequentando a escola até que ele complete o ensino médio, e profissionalização, né, aquisição de competências para o mundo do trabalho. Então, nós temos, e aqui eu trago um dado muito importante, né, que na PNAD de 2019, nesse levantamento que foi feito em 2019, nós tínhamos cerca de 1 milhão e 800 mil crianças e adolescentes em situação de trabalho infantil, trabalho proibido para crianças, né, de forma absoluta, de adolescentes com idade abaixo de 16 anos, salvo na condição de aprendiz a partir de 14 anos. E desse total de 1 milhão e 800 mil crianças e adolescentes, cerca de 78%, o que representa 1 milhão e 300 mil adolescentes, no caso, estão na faixa etária de 14 anos a 18 anos de idade, que é exatamente a faixa prioritária da aprendizagem profissional, que vem desde a sua regulamentação, né, no ano 2000, pela Lei 10.097, né, na CLT, em que a aprendizagem estava restrita para a idade de 14 a 18 anos, depois de 2005 se foi alterado, né, para admitir até 24 anos, e esse limite máximo não existe para pessoas com deficiência. Mas agora, através do novo decreto que foi editado pelo Ministério do Trabalho, estabeleceu-se novamente essa prioridade para adolescentes de 14 a 18 anos e adolescentes em situação de vulnerabilidade ou risco social.
Então, hoje não existe mais desculpas, né? As empresas têm que contratar prioritariamente adolescentes, e esse é o posicionamento do Ministério Público do Trabalho. Somente pode contratar pessoas que não sejam adolescentes, né, com idade entre 18 e 24 anos, e que não estejam em situação de risco ou vulnerabilidade social, quando não for possível a contratação. E não basta dizer que não encontrou adolescentes. Existem os equipamentos assistenciais, existem as secretarias de assistência social dos municípios, existem os equipamentos públicos que identificam, existe o Estado, né, de Minas Gerais, no caso dos adolescentes que estão em situação de cumprimento de medida socioeducativa, né, através da CEJUSP. Somente após esgotadas todas essas possibilidades, no entendimento do Ministério Público do Trabalho, é que pode, então, abrir-se a contratação de aprendizes para não adolescentes em situação de risco ou vulnerabilidade social. Então, nós temos que, se efetivamente, já foi dito aqui também pela Daniela Santana, que nós temos um potencial de contratação no Brasil hoje, né, atendendo o limite mínimo de aprendizes, né, que é de 5%, porque esse limite vai até 15%. Então, nós temos um potencial de contratação de 1 milhão de adolescentes. E hoje nós temos efetivamente preenchido cerca de 500 mil vagas. E se nós atendermos essa necessidade de priorização de adolescentes, olha, verifique a transformação que nós podemos causar na situação do trabalho infantil. Tanto é que a aprendizagem como política pública de enfrentamento ao trabalho infantil está reconhecida no 3º Plano Nacional de Prevenção e Combate ao Trabalho Infantil. Bem, e por último, eu gostaria de destacar, né, nesse tripé, a conscientização da nossa sociedade, né, com relação aos malefícios do trabalho infantil. Existem diversos mitos, né, acerca do trabalho infantil que nós ouvimos aqui, né, na nossa sociedade diariamente, e que devemos enfrentá-los, né, de maneira serena, né, tranquila, sabendo que realmente o trabalho infantil não é o caminho adequado, protegido, para que a gente possa romper ciclos de miséria, que a gente possa garantir a escolarização adequada, profissionalização, existência digna. Eu gostaria de citar aqui dois, né? Um é aquele que diz que o trabalho infantil não mata, o que é uma grande mentira. O trabalho infantil mata muito, mutila, decepa, gera doenças, gera traumas psicológicos, gera transtornos mentais e um prejuízo imenso para a vida adulta daquele adolescente, daquela criança, né? O adolescente, eu não sou médico, né, não tenho esse conhecimento, mas de algumas leituras, né, que efetivamente uma criança, ela tem o ritmo cardíaco, né, e pulmonar acelerado, então quando ela trabalha com agrotóxicos, o organismo ele absorve mais esses componentes, né? Não tem muita noção de lateralidade, né, então está muito mais sujeita a acidentes de trabalho típicos, né, porque realmente não consegue visualizar, né, um risco que esteja correndo numa situação lateral. E mais, os equipamentos de proteção individual que são homologados, que existem no mercado de trabalho, não foram desenhados, configurados para o biotipo de uma criança, e sim para o biotipo de um adulto. Então não adianta, né? Lugar de criança efetivamente não é no trabalho, é na escola, né, na família, de forma protegida e adequada. E o outro que diz que é melhor estar trabalhando do que roubando, né, ou que estar no tráfico, né? Como se uma violação de direito, que é roubar, que é estar ali numa vida que aquela criança está submetida, né, ou estar nas ruas, né, ou no tráfico de drogas, pudesse ser substituído por uma outra violação de direito, né, que essa outra violação de direito, tudo bem, né, nós devemos aceitar para aquela criança não nos incomodar, né, roubando, ou então estando no tráfico, né? Quando, na verdade, a gente deveria estar garantindo existência digna com educação de qualidade para todas as nossas crianças, com alimentação, com saúde, que é o que nós precisamos efetivamente. Foi mencionado aqui o artigo 227 da nossa Constituição Federal, né, que é o artigo principal que lida com a nossa infância e adolescência, né, que diz que é dever, né, da sociedade, do Estado e da família assegurar com prioridade absoluta. E eu vou um pouco além. Além da prioridade absoluta, eu acho que na Constituição deveria constar ainda, fica aqui nós estamos aqui no parlamento, né? Fica uma sugestão para o Congresso Nacional para uma emenda constitucional para que acresça, além da prioridade absoluta, que é um caso de urgência. Né? As nossas crianças e os nossos adolescentes não devem estar no trabalho, né? Tem que estar na escola. Por que que os nossos filhos, né, que têm condições, estão numa escola, né, não estão trabalhando, e o filho daquele que é pobre, que não tem condição, tem que estar trabalhando, né?
É isso que nós queremos deixar para o nosso futuro, né? É esse exemplo que nós temos que dar. Fica essa reflexão para os senhores aqui, porque se uma criança tem direito de estudar, todas têm, independentemente da sua classe social, da sua cor, da sua situação, de qualquer outra forma que a gente esteja lidando aqui de discriminação. Então, esse é o meu registro que eu gostaria de deixar aqui, deputados, e agradeço muito, mais uma vez, pela possibilidade de estar participando dessa audiência. Muito obrigado. Muito obrigado, Wagner. Quando o Kaique pergunta o que falta para que todos os jovens entre 14 e 18 anos tenham uma vaga garantida no programa de aprendizagem e de que forma essa informação poderia ser repassada aos jovens. Deixar registrada essa pergunta para que todos os companheiros possam dar suas contribuições, mas a importância da aprendizagem, né? Eu já visitei algumas instituições e vocês que passam por uma instituição de aprendizagem pode ser, inclusive, boas referências depois, né, para estágios na Assembleia e outra instituição. Eu queria registrar aqui, eu vi por aí o Luiz, que... Levanta aí, Luiz. O Luiz, eu tive o prazer de conhecer o Luiz, que foi jovem aprendiz. Foi na última conferência, o ano passado, né? Aqui nessa mesa. E após a fala do Luiz, que é estudante de Direito, eu fiz o convite em público aqui para ele, para que ele somasse o nosso time, nosso mandato como estagiário, e está hoje desenvolvendo um belo trabalho no nosso mandato. Tá? Muito obrigado, Luiz. E nós temos no nosso mandato outros assessores que foram também jovens aprendizes. E nós temos aqui nessa mesa o deputado Ricardo, né, Ricardo? Que foi jovem aprendiz, né, aqui nessa casa, né, e hoje é deputado estadual aqui conosco. Então, vocês veem o simbolismo também, né, desses momentos aqui, né? E o que falta... eu estava vendo o Calazans falar e na fala de vários companheiros e companheiras, a gente sabe os números, né? Muitas vezes sabemos onde estão esses jovens e a importância dos agentes, das agentes nesse contexto, né? Quando você fala do agente de saúde, né? É um dos que mais conhece a família. Eu fui médico da saúde e o agente é um dos que mais conhece a família em todos os seus aspectos, né? Então, ir aonde essas pessoas estão se faz de fundamental importância. Eu acho que uma das coisas que falta é apoiar essas instituições. Essas instituições não podem viver de pires nas mãos, né? Indo atrás de emendas que são importantes, mas assim, tem que ter políticas públicas. A criança precisa estar, a melhor política pública, eu acho, é colocar a criança no orçamento. A criança tem que estar no orçamento do Estado, da União. Então, acho que é uma das coisas que falta, viu, Kaique, para aumentar essas vagas, políticas públicas que verdadeiramente vá de encontro a aumentar as vagas, que eu acho uma das políticas mais importantes para combater o trabalho infantil, é a política de aprendizagem. Passo a fala agora a Renato Silva da Paz, chefe do Núcleo de Operação Especial da Polícia Rodoviária Federal, representando Fábio Henrique Silva Jardim, superintendente. Boa tarde a todos, boa tarde à mesa. Agradecer o convite feito à Polícia Rodoviária Federal para estar presente nessa audiência. Grande honra e prazer estou aqui representando aqui o nosso superintendente Minas Gerais aqui. A PRF vem, não só de hoje, mas de longa data aí, enfrentando, né, combatendo os crimes contra os direitos humanos. Das mais diversas linhas aí, seja contra trabalho escravo, tráfico de pessoas, trabalho infantil. E muito importante, né, a gente tá aqui presente, debatendo, porque não só, já foi dito por todos os colegas que falaram aqui anteriormente, não basta somente um órgão, uma instituição tá atuando.
É preciso a ação de todos, né? Seja de forma conjunta, integrada, do Estado, da sociedade, políticas públicas. A Elvira, né, comentou sobre o projeto MAPEAR, né, que a PRF vem desenvolvendo, atuando aí de longa data. Aí. É um projeto que visa enfrentamento contra o trabalho, exploração sexual de criança e adolescente. É um projeto que visa mapear os pontos vulneráveis, né, estarem propensos da gente estar encontrando crianças, adolescentes em situações vulneráveis. E vale destacar, né, que no enfrentamento a esses crimes de direitos humanos, a gente vai encontrar, em procura de um crime, pode encontrar outro, que no caso seja aí, trabalho infantil. Nas rodovias federais, por exemplo, aí, nossas equipes no ordinário, aí, durante o serviço ordinário, nas margens da rodovia, quando está encontrando crianças em situação de vulnerabilidade, nos postos de combustíveis, também, não só em zonas rurais, mas também nas regiões metropolitanas, dentro do perímetro urbano. Outro fator importante, né, da rede conjunta, de estar atuando em conjunto, fora das rodovias federais, a Polícia Rodoviária Federal vem também apoiando o Ministério do Trabalho, Ministério Público do Trabalho, em ações de enfrentamento ao trabalho escravo. O Calazans, né, já comentou aí sobre as estatísticas, sobre o trabalho feito a longa data, neste ano, no governo do presidente Lula. Então, a importância de todos os órgãos da sociedade é justamente todos estarem envolvidos no propósito de, juntos, né, ter essa consciência e estar focado, né, de estar buscando um caminho, seja aqui agora presentes, né, como estamos aqui, através de políticas públicas, uma forma de a gente está buscando melhorar, seja não só por meio de ações repressivas, preventivas, educativas, mas também acionar o Estado, né, e a própria demais integrantes da sociedade de uma forma da gente estar contribuindo com essa situação. Estou à disposição de vocês para qualquer questionamento e dúvida posterior. Muito obrigado, companheiro. Deixar registrado aqui a importante função da PRF, né? É isso que nós esperamos da Polícia Rodoviária Federal, né? Esse é o verdadeiro papel, um dos, né, da PRF, né? Ajudar a combater esse crime e tanto outros crimes, né? Em alguns momentos nós vimos a nossa PRF fazendo papéis que não era o papel dela, né, em um momento eleitoral. Então, quero aqui deixar isso muito registrado aqui. E a importância, inclusive, da gente constituir verdadeiramente a Comissão de Direitos Humanos da PRF. Né? E ela agir como sempre agiu. Nós já tivemos aqui a Comissão de Direitos Humanos atuando firmemente aqui junto conosco, na pessoa do Juni. E fico feliz da PRF estar aqui conosco nessa mesa. Tá? Muito obrigado. Prazer é nosso. Quero chamar aqui para fazer fala Tiago Alves da Silva Costa, subsecretário de Direitos da Cidadania. Boa tarde. Gente, a gente pode fazer melhor. Boa tarde. Isso, vamos acordar um pouquinho. Eu sei que a gente está se estendendo, mas o debate aqui é tão importante, né? E é tão gracioso que a gente possa ter uma mesa tão diversa. E aí, nesse sentido, eu queria parabenizar e agradecer os deputados, a Ana Paula, o deputado Jean, o deputado Roberto está aqui conosco também. Cumprimentar a nossa mesa, principalmente na figura da Karina e do João, que são os nossos aprendizes que estão aqui conosco, não por acaso, né? E falar um pouco desse lugar, que eu fiquei me perguntando antes de vir para cá, um pouco do papel, enquanto Prefeitura de Belo Horizonte, da gente vir aqui participar dessa mesa e desse debate.
Eu acho que é importante eu começar exatamente demarcando esse espaço, dizendo que é um compromisso e que tem que ser um papel de todos os entes federados, que tem que atuar de uma maneira coordenada contra o trabalho infantil. Então, o que nós temos aqui, uma obrigação que é tanto federal, que é estadual e que precisa ser desempenhada, mas que a vida se desenvolve no município e que o município, então, acaba ficando muito responsável por essa atuação, por esse diálogo, por essa relação com as famílias e as pessoas que passam por essa situação e que ele precisa de um apoio e que ele precisa de uma forma, uma coordenação não só de conteúdo, mas uma coordenação de recursos para que se possa executar cada vez melhor o que foi muito falado aqui da necessidade das políticas públicas. Eu, sem querer ficar repetitivo, porque eu acho que a gente tem falado muito aqui sobre o combate ao trabalho infantil, ao que ele significa, ao que ele acontece na vida das pessoas, porque tem gente que acha que trabalho infantil é ajudar em casa, trabalho infantil é, às vezes, alguma colaboração esporádica, que nós não estamos falando disso. Nós estamos falando de algo que, primeiro, é prejudicial e que é perigoso para as nossas crianças, que, segundo, que lugar de criança é na escola, sim, e que tem que ser, enquanto sujeito de desenvolvimento, que ela tenha que ser, passar por todo o processo, tenha oportunidade do estudo e do desenvolvimento. Eu acho que a gente precisa resgatar aqui a fala e a importância do ECA, que ele muda um paradigma na nossa sociedade, o Estatuto da Criança e Adolescente, ao considerar, assim como a Constituição, de que a criança agora, então, passa a ser entendida como um sujeito em desenvolvimento. E esse papel de sujeito em desenvolvimento é muito importante para a gente entender, então, da gente discutir o que é adequado em cada etapa. Da gente compreender, então, que enquanto desenvolvimento, o que é adequado de se fazer em cada momento da vida. Por isso que a gente tem essa previsão de que você possa ter o trabalho protegido a partir dos 14 anos, o aprendizagem, e que a partir dos 16 você possa sim ter o contrato de trabalho, desde que não seja perigoso, desde que não seja insalubre, desde que não seja noturno, desde que não sejam em atividades que possam colocar em risco aí os nossos jovens. A gente precisa resgatar isso para dizer que nós não estamos combatendo ninguém, que os nossos jovens possam colaborar na renda das famílias, e nós não estamos combatendo nem dizendo que as pessoas não deveriam aprender o mundo do trabalho, a se preparar para o trabalho, a se inserir, mas é dizer que isso tem que ser feito da maneira correta. E por dizer que tem que ser feito da maneira correta, a primeira é a garantia de que enquanto se trabalha, também se estuda. E isso precisa ser garantido tanto pela questão do comprovante, de se acompanhar isso, mas também pela quantidade de horas. Nenhum jovem vai conseguir trabalhar aí 10, 12 horas e ainda estudar com qualidade. A gente precisa entender que tem um limite de horas do trabalho, do aprendizagem, para que você tenha essa capacidade de poder estudar com realidade, e que você respeite os períodos de prova, e que se respeite as necessidades do todo o cronograma das escolas. Eu estou reforçando isso para dizer um pouco da gente entender por que nós estamos aqui falando tão bem da aprendizagem, enquanto, como foi bem dito agora, programa que ao mesmo tempo gera renda, ao mesmo tempo aumenta a escolaridade e, ao mesmo tempo, ele atua enquanto uma política pública que pode fazer um diferencial aí na vida e para um tempo das pessoas. E aí, eu dizendo isso, eu vou resgatar e voltar um pouco para o papel do município nesse sentido, dizer que Elvira já queimou a minha largada e disse bastante do que o município tem que ser feito. Eu fico muito feliz desse reconhecimento público, de que a gente tem reforçado a atuação da abordagem que está aqui conosco, o Miguelinho como um papel principal na atuação com os nossos jovens na rua, que a gente tem feito um trabalho de reforço com os conselhos tutelares, mas eu queria apontar uma coisa muito importante mesmo, assim, e que tem sido pouco falado até então, da gente compreender o papel transversal que precisa ter no combate ao trabalho infantil. Estou dizendo isso porque até é engraçado, se referiu a mim como assistência social, e de fato ela não está errada. A secretaria que eu participo é a Secretaria Municipal de Assistência Social, Segurança Alimentar e Cidadania, mas a nossa parte aqui é a área de direitos humanos, então que é essa área de direitos de cidadania, a qual a diretora está aqui, a Gley, que é a diretora de criança, de políticas para criança no município, que é o mesmo papel que Eliane Quaresma, que está aqui conosco, faz hoje no Estado,
que é um papel de articular as políticas, de fazer com que o Estado veja as nossas crianças, veja as situações de violação e atue de uma maneira coordenada. Para isso que, então, a gente tem o Grupo Operativo do Trabalho Infantil no município. E é importante dizer que a lei prevê essa atuação conjunta, que é uma atuação também da política de cultura, também da política de saúde, também da política de esporte, também da política de segurança. Não é uma atuação só da assistência social ou dos direitos humanos. É uma atuação da educação, da saúde e diversas outras áreas que conjuntamente vão entender o que, que podem ser feito, primeiro para prevenir, segundo para a gente poder fazer uma atuação quando ocorrer essas violações. E aí eu vou chegar em falar aqui dessa atuação pós o encontro da violação, ou dessa atuação então do que fazer e do porquê que é tão importante isso que tem sido colocado aqui sobre as políticas públicas. E talvez eu queira resgatar, doutor Jean, uma parte importante da gente dizer sim da importância de se investir e ampliar vagas, mas enquanto executivo, o nosso papel a gente não consegue fazer essa contratação direta. O executivo tem que contratar pessoas por meio de concurso público. Então, aqui nós estamos falando de carteira de trabalho, nós estamos falando de CLT, nós estamos falando de uma contratação direta que precisa acontecer, que está prevista e que tem uma obrigação das empresas. Mas não significa que o poder público não tenha um papel direto que não possa exercer. Primeiro, via a colaboração e a articulação junto com as entidades, que aqui estão representadas pela Rede Cidadã, mas a gente tem diversas entidades que executam um programa de aprendizagem, por exemplo, no nosso município e no Estado como um todo, e que, então, podem ser feitas parcerizações com essas entidades a fim de potencializar a existência dos programas. Nesse sentido, eu vou tomar a liberdade aqui, o Rodrigo, que é o presidente do Conselho da Criança, está aqui conosco, de falar um pouco também do papel principal do Conselho da Criança nesse fomento. A gente iniciou esse ano de 2023, por exemplo, com 21 projetos apoiados e fomentados pelo Fundo da Criança do nosso município. São cerca de 8 milhões em programas de capacitação profissional, em programas de aprendizagem, em programas de combate ao trabalho infantil hoje, que estão aprovados no Fundo Municipal dos Direitos da Criança e que recebem esse apoio direto por meio das entidades que executam eles no nosso município. Então, é muito importante a gente entender essa atuação em rede no trabalho e no fomento das políticas públicas, entender a nossa atuação em rede no combate. Está aqui o nosso colega que falou da importante atuação dos fiscais, e a eles nos juntamos enquanto atuação do Conselho Tutelar, que precisa proteger as nossas crianças e adolescentes, mas entender, então, um papel estrutural. E aí eu vou fechar minha fala, primeiro, reforçando esse papel e dizendo de um compromisso, não só da nossa secretária Rosilene Rocha, que foi convidada, estou aqui hoje representando ela, e nosso prefeito Fuad Noman. Então, um compromisso de que a gente atue com responsabilidade no combate ao trabalho infantil, mas resgatar um papel fundamental de políticas que sejam capacidade de fazer uma diferença estruturante. E aí eu vou resgatar aqui o Bolsa Família e a modificação importante que ele traz esse ano, que foi uma defesa que a gente tem feito uma discussão em âmbito nacional a respeito dela. Quando se mudou do Bolsa Família para o Auxílio Brasil, apesar de um aumento do valor, se perdeu uma vinculação que sempre foi muito importante, que era que essas crianças estivessem nas escolas, que era que não houvesse situação de trabalho infantil. Isso sempre foi uma vinculação do Bolsa Família. Isso é uma forma da gente compreender que o programa de transferência de renda, ele é muito importante, mas que a gente precisa estar sempre dialogando com essas famílias, de que a gente tenha forma de proteção das nossas crianças. Então, o programa Bolsa Família sempre teve essas condicionantes da matrícula na escola e da frequência, das vacinações em dias e de atendimento médico e da não ocorrência do trabalho infantil. E que a gente volta com isso esse ano, não só com o programa reformulado, com valor maior, que são de R$ 600 mais os condicionantes aí de acordo com primeira infância ou com outras situações que vão aumentando esse valor para as famílias, mas que voltam com essas condicionantes que eu tenho e comento aqui. E aí a gente volta no discurso sobre política pública efetiva. Porque aí eu acho que a gente está falando de uma política pública que consegue efetivamente afetar a estrutura e atuar de uma maneira a acompanhar as famílias, a colaborar com elas e que a gente possa, então, ter essa certeza de que nossas crianças, nossos jovens estão sendo acompanhados e que estão ali no desenvolvimento da maneira correta. Então, eu queria agradecer mais uma vez o convite,
reforçar o nosso papel e dizer que, enquanto município, é um desafio que a gente precisa atuar cotidianamente, que ele só é possível que a gente possa atuar de maneira coordenada, e só é possível que a gente possa atuar com essa atuação federativa e com o apoio do Estado e da União, e que a gente ainda, né, se vê, né, nesses espaços, vejo aqui muitos rostos conhecidos, muitas pessoas queridas e que estão nesse combate cotidiano, que infelizmente a luta ela ainda é necessária e ela precisa seguir por algum tempo, mas enquanto existir a situação de violação de direitos, que a gente lute juntamente, que a gente lute em conjunto e rede para que a gente possa proteger e desenvolver uma sociedade melhor. Muito obrigado. Muito obrigado, Thiago. Convidar para fazer o uso aqui, que fez a sua inscrição, Luiz Henrique Soares. Som. Boa tarde a todos. Né? Eu cumprimento a mesa, deputada Ana Paula, doutor Jean e os demais. Agradeço pelas solicitações no início. E queria falar um pouquinho, antes de direcionar a palavra aos parlamentares, falar um pouquinho para os aprendizes que estão aqui. Esse dia, né, o dia 12 de junho, ele é muito importante, não só para nós, que somos jovens aprendizes, mas eu acredito que muitos de vocês aí devem ter um irmão menor em casa, ou então um primo, um sobrinho. Eu, particularmente, tenho duas sobrinhas, uma de 7 e outra que completou 3 anos agora, e eu ficaria muito triste de ver elas passando pelo que eu passei, né? Eu comecei a trabalhar com os meus 9 anos de idade, e eu não fazia ideia que eu estava sendo submetido à exploração do trabalho infantil, né? Só fui tomar conta disso quando eu entrei na aprendizagem, lá em 2017. Fui aprendiz pelo CESAM, né? Também pelo SEDUC e, ultimamente, pelo SENAP. E essa caminhada foi servindo para mim desenvolver o meu pessoal e o meu intelecto, entender que tudo que eu passei foi parte dessa violência, né? Assim, eu sei que muita gente não tem opção e acaba indo para a rua para poder ajudar em casa, mas esse não é o nosso papel, não é o papel da criança e do adolescente. Então, fica aí, né, a sugestão para vocês, para continuar lutando, seja pela aprendizagem, seja pela erradicação do trabalho infantil, porque a gente que é a população da manhã, eu gosto sempre de frisar isso. Então, muitas pessoas, né, como eu já disse, bloquearam os meus sonhos até certo tempo, e eu não permiti que isso acontecesse, né? O trabalho da aprendizagem na minha vida me ajudou nisso, me ajudou a voltar a sonhar. E hoje eu estou aqui, né, trabalhando na casa, né, estou caminhando para o final do curso que eu nem sonhava em entrar numa faculdade assim, privada ainda, né? Mas quem sabe eu posso fazer a especialização numa faculdade pública. Então eu não sonhava nem chegar na porta, né? Mas fica, né, esse aval para vocês. Quem pode colocar limite nos sonhos de vocês são vocês mesmos. E agora, direcionando um pouco, né, a palavra à mesa, algumas ponderações que eu estava pensando, né, durante as falas, e também trazendo um pouco das recordações da última audiência que eu participei. O que eu vejo hoje é que as punições para as empresas, instituições que deveriam estar disponibilizando vagas de jovem aprendizes, ainda estão muito sutis, né? Eu queria propor, né, para a mesa e para o nosso governador do estado, né, que preferiu colocar à frente o seu aumento de salário e esqueceu de colocar à luz as nossas crianças e adolescentes, que priorize agora as vagas, né, chegue nas empresas que ele apoia visivelmente e cobre essas vagas de aprendizagem, porque aí a gente vai estar matando dois coelhos com uma cajadada só. A aprendizagem, ela visa que o jovem, que a criança e que o jovem continue na escola. A gente vai
pensa, né, assim, nesse plano estadual, a gente pode acabar com a evasão escolar e a erradicação do trabalho infantil juntos, né? Então, assim, ao invés de ficar dando subsídio, tirando isenção de IPVA de grandes empresas, agora está na hora de priorizar as crianças e adolescentes também, né? Criando vagas. Por que que ainda tem muitos jovens que não têm oportunidade? Eu conheço muita gente que está na fila de várias instituições já tem meses e não chama, porque realmente as empresas preferem pagar uma multa do que contratar um aprendiz. E fica também, né, um adendo para as empresas: vocês não perdem contratando um aprendiz. Vocês não perdem, vocês só construem, ajudam a construir uma sociedade melhor, oferecendo uma profissionalização, uma vaga de emprego, e vocês vão sair ganhando mais, porque ao invés de vocês ficar treinando por 6 meses um novo profissional, o aprendiz que está lá, ele pode ser o novo profissional da empresa. Então, vamos voltar os olhos, né, para essas crianças, para esses adolescentes. E é isso, assim, né? Vamos ficar mais atentos aí com a sociedade do amanhã. Obrigado a todos, obrigado, Elvira. Você é uma pessoa maravilhosa, né? Sempre à frente das lutas aí. E fica aí o meu ponderamento, né, para os jovens e os meus requerimentos à mesa. Muito obrigado. Muito obrigado, Luiz. Passo a fala agora para o deputado Ricardo Campos. Boa tarde a todos e a todas. Final de audiência, realmente a moçada quer ir embora cumprir sua jornada, né, gente? Boa tarde, pessoal. Valeu, quero aqui cumprimentar a cada um e cada um de vocês que estão aqui presentes e dizer da importância de vocês estarem aqui, ouvindo, dialogando, participando, como os jovens têm colocado, para ajudar com que nós possamos reivindicar junto aos governos aquilo que é direito. Mas antes eu queria cumprimentar algumas pessoas aqui para poder fazer uso da minha fala. Primeiro, cumprimentar esses dois valorosos deputados aguerridos na defesa, né, dos direitos da criança e adolescente no dia a dia, viu, gente? Então, cumprimento aqui a deputada Ana Paula Siqueira, o deputado Dr. Jean. É para mim um orgulho poder estar participando como vocês dessa legislatura e poder estar junto com vocês compondo a frente parlamentar em defesa da criança e adolescente. E nós sabemos que essa audiência aqui, ela é mais um passo da luta diária de nós parlamentares, que acreditamos que é possível uma política pública afirmativa em favor do combate à exploração sexual infantil, do combate à violência aos jovens e crianças, adolescentes e também, né, o combate ao trabalho infantil. Mas aqui, doutor Jean, além de cumprimentá-lo e cumprimentar também a deputada Ana Paula, eu queria cumprimentar aqui, né, o meu amigo Carlos Calazans, superintendente do Ministério do Trabalho, que junto com a sua equipe cumpre e cumprirá um papel importantíssimo para ajudar a promover o trabalho digno aos menores aprendizes e ao combate a esse trabalho infantil escravo, que é essa nova gestão do presidente Lula. Quero cumprimentar o Calazans, além dele, cumprimentar também aqui o João Acarini, né, que assim como eu, que já tive a oportunidade de ser o menor aprendiz, hoje aqui na mesa representam esses milhares de jovens espalhados no estado, no Brasil, que acreditam que a porta do mercado de trabalho, né, para um futuro melhor se inicia como jovem aprendiz, como estagiário. E toda vez que eu vejo vocês, eu lembro sempre do meu início, da minha trajetória profissional, ter iniciado como trabalhador mirim, como office boy, né, como chamava na época, pela Asprom, aqui na Assembleia, foi a oportunidade de, assim como disse o jovem agora há pouco, o Kaique, né, de nós sonharmos em sermos o que nós quisermos. Então, hoje, gente, se eu estou aqui como parlamentar, defendendo a política de juventude, defendendo a geração de emprego e renda também para nós jovens, é porque eu fui oportunizado através da Asprom, através da Assembleia Legislativa de Minas e através das políticas que garantiam à época o menor aprendiz com situação de vulnerabilidade social poder estar aqui na Assembleia. Eu quero é isso. Quero que a mesma oportunidade que eu tive, vocês todos possam ter.
tanto na política, como na área empresarial, no comércio, no turismo, no desporto, naquilo que vocês quiserem ser. Mas eu venho aqui, doutor Jean, trazer o meu apoio, né, a essa audiência, trazer o apoio à frente parlamentar e trazer, dona Eliane, dona Elvira, o nosso compromisso também de, no dia a dia, trabalharmos junto com o Conselho, né, do Direito da Criança e Adolescente. Porque é muito fácil todo mundo falar, todo mundo dizer que apoia, mas no dia a dia não fazer ações efetivas. E aí, deputada Ana Paula, deputado doutor Jean, eu sei do compromisso de vocês no dia a dia dessas ações. E trago aqui o meu compromisso também para que nós possamos propor ao governo do Estado que a lei estadual seja atualizada, seja priorizada os jovens de baixa vulnerabilidade social, mas também os jovens que muitas vezes querem ter oportunidade e têm acesso e não têm lei garantidora. Eu comecei a trabalhar com 14 anos, porque por conta de um dia a legislação foi alterada, passando por 16 anos. Então, ou seja, por conta de um dia eu poderia não estar aqui hoje. Mas nós sabemos que muitas vezes também essa narrativa do jovem abaixo dos 14 anos ou dos 14 ou 16 anos ter a necessidade de trabalhar, ela é uma questão folclórica, ela é uma questão dos nossos antepassados e de épocas não tão recentes, onde todo mundo colocava que tinha que trabalhar bem cedo, onde os nossos avós contavam história que trabalhavam desde os 10 anos de idade, desde os 12 anos. E nós sabemos, gente, que aí não é trabalho, é escravidão, é escravatura infantil, e nós não podemos permitir isso. Por isso, nós temos que apoiar com que o Estado promova a política efetiva, promova uma alteração na legislação estadual, garantindo, como disse nosso procurador do Estado, representante do procurador do Estado, que o Estado tem que ofertar espaço de lazer, de entretenimento, de conhecimento e capacitação para que os jovens possam ter conhecimento e futuramente ter um emprego digno. E aí eu trago aqui, Calazans, um absurdo que foi uma aprovação de uma medida provisória do ex-governo que estava na presidência da República, que virou a Lei 14.457. Essa lei, gente, do governo anterior, ele permitiu que as empresas deixassem de pagar milhões de reais de multas e juros por danos causados com a não empregabilidade do menor aprendiz. As empresas mentiam, as empresas omitiam e não permitiam que os fiscais do Ministério do Trabalho pudessem verificar se aquelas empresas cumpriam mesmo o número de trabalhadores mirins e jovem aprendiz ali nos seus espaços. O governo anterior aprovou uma lei absurda, e aí o nosso pedido aqui, doutor Jean, deputada Ana Paula, é que nós possamos aprovar um requerimento com pedido ao presidente da República, com pedido ao presidente Lula, que revogue essa lei, que revogue a lei 14.457 de 2022, porque ela, segundo os dados dos auditores fiscais do Ministério do Trabalho, está tirando mais de 400 mil vagas de jovens aprendizes do mercado, e isso só traz mais pobreza, só traz mais vulnerabilidade social. Então, é um pedido que eu trago aqui para essa frente e para o apoio do Conselho Estadual de Direito da Criança e Adolescente. Mas o outro pedido, gente, é a fala de um norte mineiro, de um geraizeiro, lá do Grotão de São João da Ponte. Para nós é muito importante discutir a oportunidade de emprego para os jovens aprendizes das grandes cidades, a qualificação profissionalizante e tudo mais. É um direito e nós queremos. Mas mais importante também, como essa pauta, é colocarmos no dia a dia a fiscalização ao trabalho infantil doméstico, ao trabalho infantil nas grandes fazendas, nos grandes latifúndios, que estão espalhados pelo Estado todo aí, e todo mundo usa, né, o subterfúgio de falar que está ajudando a gerar emprego para as famílias vulneráveis. Isso é crime. E aí nós sabemos desse importante trabalho da Procuradoria do Estado, do nosso trabalho da Polícia Rodoviária Federal, da Polícia Federal e, em especial, do Ministério do Trabalho nesse combate à exploração do trabalho infantil. E fica o nosso apelo para que juntos nós possamos construir no dia a dia um trabalho efetivo em favor do jovem aprendiz. Muito obrigado, doutor Jean. Muito obrigado, Ricardo. Passo a fala agora a Alexandre Noberto, coordenador do Núcleo de Apoio ao Migrante e Enfrentamento do Trabalho Escravo de Tráfico de Pessoas, representando Elizabeth Jucá, secretária da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social.
Obrigado. Obrigado. Boa tarde a todos e todas. Primeiramente, em nome da nossa secretária, agradeço ao deputado Jean o convite. Aproveito também, cumprimento a mesa, na pessoa do deputado, e cumprimento a todos e todas presentes aqui nas pessoas da Karine e do João. Bom, eu não vou ficar entrando em números, em siglas de políticas públicas, depois, se alguém quiser saber detalhes, pode perguntar. Mas, e nem também falar dos crimes de trabalho escravo e de trabalho infantil que já foram abordados aqui. O que eu vejo como importante é que todos aqui possam entender a junção de esforços, não só dos entes federados, e aí a União, o governo federal, que aqui está representado pelo Ministério do Trabalho, pela Polícia Rodoviária Federal, também há outros órgãos envolvidos nessa pauta, mas também a gente no governo do Estado, como executivo estadual, bem como legislativo estadual, através de deputados, que recentemente nós colaboramos com a análise de projetos de lei que tocam no assunto de trabalho escravo, seja referente à lista suja ou referente a outras políticas. Então, há iniciativas, tanto no executivo quanto no legislativo, que são muito importantes ao trabalho escravo de modo geral. E também a prefeitura, que, como município, é o ente federativo mais próximo do dia a dia de nossas vidas, onde se visualiza melhor, onde os serviços estão mais próximos. Que serviços? Aqueles serviços sociais que são próprios do cidadão, para atendimento ao cidadão. Educação, saúde, assistência social. O professor de escola, o assistente social do CRAS, do Centro de Referência de Assistência Social, ou do CREAS, que é o Centro de Referência Especializado em Assistência Social, ou mesmo aquele agente local de saúde, são as pessoas mais próximas e que podem, sim, receber denúncia de um trabalho infantil, de um trabalho escravo, além do Disque 100, que foi comentado aqui anteriormente. Qualquer indício deve ser informado. Existem órgãos que vão fiscalizar isso, que vão tratar especificamente do trabalho escravo de um modo geral, o Ministério Público do Trabalho e principalmente também as superintendências, fiscalizações do trabalho no Ministério do Trabalho e Emprego, que está aqui o Calazans, Vira, o nosso colega aqui também. São os principais que vão lá, vão fiscalizar. Nós todos ajudamos e ajudamos em rede. Por que essa palavra é importante? Porque a gente não trabalha sozinho, sem a sociedade civil, sem vocês observando, sem vocês também participando. Mas aí a gente fica pensando, poxa, mas como que eu posso participar, eu que ainda não trabalho ou que ainda não estou totalmente formado? Mas sim, existem maneiras de vocês cobrarem de nós, representantes do poder público, e de participarem com voz, não só. Esse aqui é o momento, Comissão de Participação Popular no Legislativo, mas também existem, a gente chama de órgãos colegiados, comissões, comitês, conselhos, onde sim, vocês também podem buscar e participar. Isso é uma forma de nos tornarmos pessoas e cidadãos melhores e de termos nossos direitos garantidos. Os direitos de vocês, enquanto crianças ou adolescentes, que estão previstos no Estatuto da Criança e Adolescente. Existem os Conselhos Municipais de Direitos da Criança e Adolescente, que é o primeiro passo. Existe o Conselho Estadual. E o mais amplo, relacionado ao trabalho escravo, no caso aqui do Estado de Minas Gerais, existe um comitê. Comitê de Apoio ao Migrante, Refugiado, Apátrida, de erradicação do trabalho escravo e enfrentamento ao tráfico de pessoas, que pega não só o trabalho escravo, mas também a discussão sobre outros crimes, como o tráfico de pessoas, bem como o apoio ao migrante, ao refugiado, que se encontra aqui muitas vezes também em condição de vulnerabilidade. E tanto o migrante, tanto as vítimas de trabalho escravo, de tráfico de pessoas, podem ser crianças e adolescentes.
Então a gente tem que discutir, não só do ponto de vista da repressão, da fiscalização, mas o depois, o que pode ser feito de apoio. Hoje, existe um programa de erradicação do trabalho infantil, que ele é dividido entre as três esferas, os três entes federativos. A União, fazendo planejamento geral, financiamento, o Estado, capacitando, articulando, cofinanciando, e o município, que é quem executa diretamente pelo sua assistência social. Ele está previsto dentro do Sistema Único de Assistência Social, que é uma forma de organizar esse serviço, principalmente para as pessoas vulneráveis, ou não só para pessoas vulneráveis, mas para evitar que pessoas, que crianças e adolescentes entrem também em situação de vulnerabilidade, seja trabalhando cedo, seja sofrendo algum crime de violência contra seus direitos, enquanto direitos de cidadão, enquanto direitos humanos. Entre eles, o direito de criança e adolescente, o direito da mulher de não ser explorada, seja sexualmente, seja laboralmente, seja, como citado aqui, o trabalho escravo doméstico, que infelizmente a gente vê muito por aí. Quantas meninas, quantas adolescentes são trazidas por famílias de classe média do interior para trabalhar, onde ficam praticamente sem direito, fora o risco de exploração sexual. É isso que a gente tem que combater. E além do PET, nós temos também outras ações, como campanhas de conscientização, de formação, de promoção, onde vocês são também parte importante, porque a partir do momento que vocês têm um pouco de conhecimento sobre o tema, é ver o colega do lado, seja de trabalho, seja de turma, seja um primo, um irmão, zelar pelo cuidado com eles também, orientá-los, orientar seus pais, tios, professores. Professor, olha lá, ficou sabendo que Luísa trabalha em casa de família, mas ela não recebe dinheiro? É saber quem denunciar. E o nosso trabalho no Estado, Minas Gerais, não sei se todos sabem, mas é o Estado no Brasil que tem o maior número de municípios. São 856 municípios. É difícil ter uma Eliane que também atua com a gente pelo Conselho e também no Estado. É difícil ter um Alexandre Canuto que atua em cada município. Então a gente depende muito de vocês, depende dessas redes, depende muito dessa articulação com o Legislativo e com os municípios para estar vendo o que acontece. E dependemos muito da capacitação. Para quê? Para que aquela pessoa lá no CRAS, o assistente social, o psicólogo no CRAS, saiba identificar corretamente, saiba ver que aquela situação em que um adolescente está pode ser classificada como trabalho infantil, para que ele possa atender sem revitimizar, sem que aquela pessoa seja vítima, ou sem simplesmente achar que não é nada, que é uma bobagem, que é uma besteira de adolescente. Não, são pessoas que devem e estão sendo capacitadas. E nessas ações de formação e capacitação, tem um curso, inclusive, que começou no dia 26 de abril, para a sociedade de um modo geral, com cerca de 4 mil inscritos. Um curso de formação sobre os direitos da criança e adolescente para toda a sociedade. Vocês podem procurar, inclusive, no site da Secretaria de Desenvolvimento Social de Minas Gerais, www.social.mg.gov.br. Tem cursos virtuais de curta duração sobre esses direitos. E tem um curso lá pela nossa Escola de Formação em Direitos Humanos. E podem olhar outros cursos também, como enfrentamento ao racismo, a xenofobia a gente ainda não pôs, não, mas ao racismo, dos direitos LGBTQIA+, entre outras questões de direitos humanos. Bom, além disso, a campanha que eu havia dito, ela está financiada pelo Fundo da Infância e Adolescente, que tem o Conselho, que tem participação civil. Espero que alguns de vocês, no futuro, possam participar desses conselhos, não só o estadual, mas o municipal, porque isso é importante. E ele está destinando mais ou menos R$1 milhão para essa campanha de promoção, de informação sobre os direitos da criança e adolescente, inclusive sobre os riscos do trabalho infantil. A outra formação que está sendo planejada
já é mais para agentes, a gente chama de agentes do sistema, podem ser de ONGs, podem ser do Ministério Público, da Educação, da Saúde, da própria Assistência Social, que fazem parte dessa rede de cuidado, de proteção. São cerca de 4 mil pessoas que serão capacitadas virtualmente para quê? Para entender o que é o trabalho infantil, entender os direitos da criança e do adolescente e saber melhor observar e melhor tratar quando for levado um questionamento ou um caso que tenha indício de trabalho infantil ou de outro crime relacionado aos direitos humanos, mas mais especificamente relacionado ao trabalho infantil. Bom, a formação também que vai ter é um projeto que chama Escravo Nem Pensar, um projeto antigo que já teve foi realizado em muitas escolas públicas, e hoje a gente conseguiu renovar a parceria, inclusive com apoio de organismos internacionais, da Organização Internacional do Trabalho, do Fundo Global de Erradicação do Trabalho Escravo e de uma ONG que chama Repórter Brasil. É uma ONG que há anos já trabalha com essa formação. Para quê? Para prevenção do crime de trabalho escravo, para a formação de pessoas da sociedade civil e de agentes. Agora, a gente vai lançar um específico para agentes da assistência social, só que no nível não só sobre direitos da criança e adolescente, sobre trabalho escravo e focando também o trabalho infantil, para que esses agentes da assistência social possam também verificar, possam planejar a realocação de um trabalhador resgatado em quê? Em um programa de renda, para que possa inseri-lo num programa de trabalho no município, ou até mesmo ter todo o cuidado necessário e saber quem que ele tem que procurar na rede para mandar aquele trabalhador de volta para o município de origem quando ele é de outro município. E também que possa fazer com que as pessoas saibam perceber, como eu disse antes, uma coisa muito importante é saber observar. Será que é um indício ali de um crime? Será que é um indício de um trabalho escravo, de um trabalho infantil? Como que eu posso denunciar? Como que eu posso ajudar aquela pessoa? O que que eu posso perguntar sem vulnerabilizar a situação dela, sem fragilizá-la, mas para perceber, entender e ter certeza de que é ou não? Para encaminhar aos órgãos de fiscalização e, no caso de detecção disso também, para atender aquela pessoa da forma mais digna possível. Esse curso, ele vai atender, inicialmente, vai ser agora no segundo semestre, a gente vai focar em duas regiões do estado, que são duas regiões onde há uma alta incidência de trabalho escravo no circuito do café, inclusive crianças e adolescentes. Então, há uma união de esforços de Ministério Público Federal, de Ministério Público do Trabalho, Ministério Público Federal, Organização Internacional do Trabalho, Repórter Brasil, Governo do Estado e as prefeituras dessas duas regiões do Estado para combater, cada um a seu jeito, seja o Ministério Público do Trabalho e o Ministério do Trabalho e Emprego, fazendo fiscalizações ou auxiliando projetos, seja o Estado com essas parcerias, capacitando os agentes e os municípios para perceber, observar e tratar adequadamente aquelas possíveis vítimas de trabalho escravo. E também que possa ser um motivador para que os municípios tenham seus fluxos de atendimento. Nós tivemos em 2022 uma série de reuniões dentro do nosso comitê, a gente chama de Comitrat, né, que é a sigla daquilo tudo que eu falei, Comitê de Atenção Migrante, e enfrentamento ao tráfico de pessoas, erradicação do trabalho escravo. A gente teve uma série de reuniões onde participaram algumas da Prefeitura de Belo Horizonte, o Ministério do Trabalho e Emprego, o Ministério Público Federal, o Ministério Público do Trabalho, a própria OIT, outros organismos internacionais como Alto Comissariado das Nações Unidas para Refugiados, a Secretaria de Estado de Educação, Saúde em alguma medida, a Assistência Social que está na nossa Secretaria. Eu sou da área de Direitos Humanos. Para quê? Para que a gente pegasse um fluxo. Existe? O que é um fluxo? É um desenhozinho falando quem tem que fazer o quê, em que momento, quando tem um indício de trabalho escravo. É isso. Tem uma parte que é de fiscalização, que a gente, claro, não vai atuar. Tem os canais de denúncia, Ministério Público do Trabalho, Ministério do Trabalho e Emprego, vão atuar na fiscalização. Mas atuou. Opa, teve vítima. O que vai acontecer dali para diante? Então, a gente pactuou,
vai ser publicado esse ano, o fluxo, pela secretaria e divulgado com todos os parceiros que participaram da reunião de pactuação. Para quê? Para falar, opa, encontrar a vítima, o que acontece? Quanto tempo nós precisamos ser avisados para a gente falar com o município onde aconteceu, onde são aquelas vítimas? Inclusive, teve caso em que tinha adolescente envolvido, resgatado, seja no café, seja que foi uma promessa de ser jogador de futebol, para que a gente possa conversar com o assistente social e falar, olha, a característica é essa, você vai receber daqui a tanto tempo, isso e isso, precisa de um cuidado especial nesse sentido. Se a pessoa foi vítima de trabalho escravo ou de trabalho infantil, ela não é uma pessoa qualquer, ela tem que ter um tratamento diferenciado com alguns cuidados especiais por causa do que ela sofreu. Então, esse fluxo é para ter esse cuidado. E esperamos também motivar que municípios, principalmente nessas regiões, possam criar seus fluxos municipais. E a gente sempre atuando nisso. E, além disso, por meio desse fluxo, nós temos as nossas redes de apoio. Chegando às denúncias, a gente encaminha para os órgãos para fazer a fiscalização, a verificação, que é feita em âmbito nacional, e ficamos de alerta para, constatada aquela situação, que nós possamos acionar. E aí é o município, é uma ONG, é uma igreja, para tratar adequadamente daquelas pessoas que sofreram ou trabalho escravo ou trabalho infantil. Então, é só para dar um panorama do que é isso, de como acontece esse cuidado e da responsabilidade dos órgãos, aqui no nosso caso, do Executivo Estadual. E ajudando na resposta da pergunta do Kaique, além do que o colega do município de Belo Horizonte falou, que o Thiago, nosso subsecretário, disse, é importante destacar que, sim, há uma dificuldade orçamentária, principalmente por causa dessa questão de pessoal, da forma de contratação do Estado. Mas tem uma outra questão também. E aí, Kaique, é importante. A gente não precisa atender 100% dos adolescentes de 14 a 18 anos. Por quê? Nem todos eles precisam ou querem trabalhar também. E aí eu falo como um exemplo, eu quando eu tinha meus 14, 15 anos, meus pais, eles trabalharam, meus pais deixaram de estudar para poder trabalhar. E assim, a minha adolescência, dos meus irmãos, eles insistiam muito para que a gente só ajudasse coisas em casa, mas continuasse estudando, trabalhando, para que a gente não precisasse desgastar com isso cedo. Então, tem muita gente que realmente ou não vai precisar por causa da condição social, ou porque realmente prefere se dedicar à família, prefere investir em estudos. Há esses casos também. Agora, a gente tem que tentar atender o maior número de pessoas. E aí, sim, União, Estados, municípios têm que cooperar com isso. Então, obrigado a todos. E fico aí à disposição para maiores dúvidas. Muito obrigado, Alexandre. Passo a fala agora à Geniane Pereira dos Santos, diretora de Educação Infantil e Fundamental, representando o Igor de Alvarenga. Só lembrando aos próximos que falta aí para fazer sua fala, nossos adolescentes têm que sair às 17 horas, tá, gente? Então, atento ao tempo. Boa tarde. Eu quero aproveitar a oportunidade para agradecer pelo convite. É sempre uma honra para a Secretaria de Educação participar desses espaços, estar nesses lugares. Então, estar aqui no Fórum de Erradicação e Combate ao Trabalho Infantil e Proteção ao Adolescente Trabalhador, mais do que nossa obrigação, é um prazer. Estamos aqui hoje representando o secretário Igor, como já foi anunciado. Já tivemos várias falas, já foi dito sobre a necessidade do trabalho em grupo, sobre a importância de todos os órgãos estarem representados aqui hoje, os órgãos federais, estaduais, municipais, a sociedade civil, os jovens, né? Então é um trabalho que é colaborativo e cooperativo. Já foi dito também que a criança que está na... Criança, enquanto está na escola, criança não trabalha. E o objetivo do fórum é a discussão
de estratégias de combate à erradicação do trabalho infantil. Então, enquanto representante da Secretaria de Educação, a nossa fala é nesse sentido. O que podemos fazer enquanto Secretaria de Educação para aumentar, ampliar o acesso, a permanência e a conclusão dessas crianças na educação básica, fazendo com que elas deixem de ser um público potencial para o trabalho infantil e outras violências. Seria simples falar, ah, ok, o acesso constrói escolas, ah, é um local que não dá para construir escolas, propicia o transporte escolar. Mas a gente sabe que não é suficiente. A criança precisa permanecer e precisa concluir. A gente quer que ela entre na escola aos 4 anos de idade e que saia aos 17, com um percurso fluido, tranquilo. Que ela saia aos 17, vá para a faculdade, vá para o mundo do trabalho. Esse é o ideal. Então, a gente tem algumas estratégias para possibilitar a permanência, para fazer com que esse estudante permaneça na escola. É, já temos um fluxo estabelecido há mais tempo, desde 2013, desde 2012, já foi elaborado um fluxo de... Já foi criado sistemas e melhorados os sistemas de registro da presença, da frequência desse estudante. A frequência é obrigatória. As legislações amadureceram e se consolidaram no sentido de estabelecer um calendário já pré-definido, com antecedência, com o número de dias letivos pré-estabelecidos, a matriz curricular com a carga horária já estabelecida, a escola se organiza com seu quadro de horários, dentro observadas as flexibilizações, mas tudo de maneira a se organizar para que a família tenha tranquilidade de saber com antecedência que essa criança, que esse adolescente está na escola, o que, que ele está tendo acesso, até que horas ele vai ficar. Criamos esse fluxo que eu disse para vocês de monitoramento da frequência. Ele permite, além desse controle, a gente sabe do registro que é feito da presença desse estudante, a gente nos permite identificar os estudantes que estão ausentes e tomar medidas de buscar esse estudante. É um sisteminha que a gente chama de busca ativa. Então, como eu disse, do amadurecimento, apesar de que isso já existe há mais tempo e é feito em cooperação com o Conselho Tutelar, com a vara da infância, mas agora a gente está em fase final da criação de uma cartilha de combate à evasão escolar, porque é preciso envolver a família, envolver a comunidade, envolver a sociedade. A informação ela é muito importante, e aqui hoje a gente falou muito de informação. As pessoas precisam saber o que acontece, o que existe, para que elas possam nos ajudar a fazer com que aquilo aconteça e que aconteça da forma correta. Então, se o estudante teve o acesso, a gente conseguiu que ele permaneça, identificando as ausências e atuando junto à família e junto aos órgãos de controle. A gente precisa tornar essa escola um espaço agradável. A gente precisa melhorar, aumentar o desejo dessa criança e desse adolescente de permanecer na escola. E a gente sabe que um dos motivos da evasão escolar e do abandono escolar é a dificuldade de aprendizagem. Criança que não aprende não quer ficar na escola. Adolescente que não aprende não gosta da escola e não quer ficar na escola. Então é necessário. E aí a gente pensa nos programas e nas ações para aumentar a aprendizagem, corrigir as defasagens de aprendizagem. E a secretaria tem e busca constantemente a criação desses programas, como o reforço escolar, que foi divulgado recentemente. Nós temos vagas de reforço escolar, a gente conta com o auxílio da comunidade. É importante que a comunidade conheça esse programa, é importante que incentive
a família incentive o estudante a participar. Nós temos outros programas, como a intervenção pedagógica, o plano de recomposição da aprendizagem, que são programas voltados especificamente para a aprendizagem, porque criança que aprende permanece na escola. E temos também outros programas, e eu vou passar para a minha colega Fabiana, que vai poder falar com maior expertise, que vem cooperar, porque a criança ela não precisa só aprender. A escola é um espaço de interação social e emocional, de construir laços. Então, a gente também tem propostas nesse sentido que a minha colega Fabiana vai falar para vocês agora. Não? Pode falar, Fabiana. Boa tarde a todas e todos. Quero cumprimentar a toda a mesa, as pessoas aí do João e da Karine, a todos os presentes. Agradecer pela oportunidade. Como a Geniane falou, lá no âmbito da Secretaria de Estado de Educação, na perspectiva da garantia dos direitos humanos e especificamente dos direitos das crianças e adolescentes, nós temos o Programa de Convivência Democrática. Esse programa, como já foi falado aqui, ele tem entre as suas bases a intersetorialidade, porque a educação sozinha não faz nada, por isso é muito importante esse movimento de todos unidos para o enfrentamento ao trabalho infantil e à violação de direitos contra crianças e adolescentes. Ele tem outro princípio, que é a escola acolhedora, é o que a Janine acabou de falar. A escola tem que ser um espaço de construção, de respeito, de criação de laços, e é para isso que a gente também tem que estar junto com outros atores da sociedade civil, envolver as famílias, envolver a comunidade escolar como um todo, para que esse espaço escolar ele possa, de fato, cumprir seu papel. E o terceiro eixo do programa, que é a educação em direitos humanos, que é a parte onde a gente trabalha na perspectiva de formação dos servidores. O Programa de Convivência Democrática ele é de 2018, mas ele teve uma revisão recente. Nessa revisão, por meio de uma parceria com a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, nós estamos implementando uma ferramenta para registro das violações de direitos envolvendo crianças e adolescentes, entre elas a questão do trabalho infantil. Uma vez que identificada, a escola pode fazer o registro por esse sistema e também ela pode promover ações para a prevenção às violações de direitos. Então, por exemplo, se uma escola ela identifica que no seu território tem uma alta incidência de violação de direitos voltada à questão do trabalho infantil, ela pode promover, em parceria com os órgãos do seu território, ações, palestras, para que esse problema ele não persista aí. Para além disso, como a Geniane colocou muito bem aqui, a secretaria ela desenvolve ações de busca dos estudantes, uma vez que eles passam a não frequentar a escola ela tem, existem resoluções da secretaria e ações que a secretaria desenvolve. Então, primeiro o contato com a família, na não devolutiva da família, o contato com o conselho tutelar e os outros equipamentos da rede de proteção, para que a gente possa averiguar o que está acontecendo. A secretaria ela também fez a implementação dos núcleos de acolhimento educacional, que são aqueles espaços que nós temos os psicólogos e assistentes sociais, que eles vêm também reforçar esse trabalho do programa de convivência, vêm pensar nas debilidades que podem impactar nas aprendizagens dos nossos estudantes e propor, junto à direção de cada escola, ações para a proteção da infância, da juventude e ações para fomentar e desenvolver o aprendizado. Ai, gente, é muita coisa para falar num tempinho curto. E, para além disso, a secretaria também participa, como o nosso colega falou, dos órgãos colegiados, do próprio Comitrat, tem representações da secretaria. O Alexandre Canuto explanou muito bem aqui o que é o papel desses órgãos colegiados, não vou entrar nisso. Estamos também participando do Fórum de Enfrentamento à Violência Sexual contra Criança e Adolescente. Nós temos representantes lá que participam ativamente para pensar em ações e proposições em parceria com outros colegas para enfrentamento dessas ações de violação de direito. E como a Geniane falou, na secretaria, nesse momento, nós estamos na construção de um plano de ação que tem como uma das metas prioritárias a questão da prevenção das violências e da evasão escolar. Acho que eu falei tudo bem rapidamente. Eu quero agradecer aqui a oportunidade, a paciência de todos. Muito obrigado. Passo a fala agora a Shirley Neri de Aguiar Oliveira, vice-presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e Adolescente da OAB. Boa tarde a todos. Cumprimento a mesa na pessoa do deputado Dr. Jean, doutora Ana Paula, doutor Ricardo.
fica difícil falar, né? Após tanto compartilhamento aí de experiências e conhecimentos. Mas o que eu quero é, quero deixar meu registro especial aqui, cumprimento a senhora Elvira Cossedei, que é uma incansável aí, né, na batalha e na luta na defesa do programa da aprendizagem. E ratificar a importância dessa articulação entre as entidades do sistema de garantias de direitos. Nesta, temos aqui o Ministério Público do Trabalho, o Ministério do Trabalho, o Estado, a Prefeitura. Então, é de extrema importância, porque de nada adianta cada um fazer o seu papel, mas não ter essa interlocução, essa troca, compartilhamento de experiências, né, e conhecimentos. E passar para os jovens a importância de estudar, a importância do programa da aprendizagem na formação, né? Inclusive, até quero agradecer, tem uns aprendizes ali, porque além de ser da comissão da OAB, eu sou funcionária do CIE de Minas Gerais, trabalho lá há 23 anos. Agradeço, os instrutores de aprendizagem estão aí também, né? E é isso, é ratificar, a porta da OAB e do CIE está aberta para a gente trocar aí essa luta mesmo, né? A articulação de políticas públicas, que é de essencial importância aí para que o jovem possa permanecer na escola, é uma luta diária do CIE, através dessa política pública do programa da aprendizagem. E agradeço a todos pela oportunidade. Muito obrigado, Shirley. Muito importante o AB estar junto conosco nessa luta. Fez inscrição, fazer a fala, o Marco Aurélio de Carvalho, psicólogo social. Está por aí, Marco Aurélio? Está funcionando? Está funcionando. Primeiramente, né, boa tarde a todos, todas e todes. Meu nome é Marco Aurélio, sou psicólogo do Centro Pop Miguelin. Dizer que é um prazer grande estar aqui, uma peninha, né, pelo horário, a maioria dos meninos já foram, das meninas já foram também. Queria ressaltar algumas coisas aqui, que é mais uma provocação para a gente pensar, né, porque a gente está nessa data do trabalho infantil e uma das piores formas de trabalho infantil, a gente não falou sobre ela, que é o tráfico, né, o tráfico de drogas. Que, inclusive, é uma situação que o Brasil ele ratificou uma lei, então tem uma lei, né, mostrando que o trabalho infantil, a criança e o adolescente, nesse contexto, ela precisa ser protegida e não culpabilizada pela situação dela. E isso é importante porque, quando a gente culpabiliza, a gente aciona uma rede, e quando a gente protege, a gente aciona outra rede. E nem sempre essas duas redes conversam, né? E no trabalho nosso, do Miguelin, a gente observa muito isso, que são jovens que estão nesse contexto porque muitas oportunidades foram privadas a eles, né? E, inclusive, a gente observa, e é muito bacana, né, ter pessoas aqui da Rede Cidadã, da Asprom e de outros locais de trabalho protegido, que quando a gente garante essas vagas, né, conversando com eles e fazendo todo o processo, os meninos e as meninas, né, tanto os meninos cis quanto as meninas trans, e os meninos cis e os meninos trans também, o quanto que a vida deles muda, né? Porque, inclusive, um dia desse eu recebi mensagem de um menino falando: ô, tiozão, olha quem que está aqui. E ele me mandou a ficha de uma menina que eu acompanho também, que, inclusive, está agora no trabalho protegido também. Então, está trabalhando, está curtindo os bailes dela também. E eu acho que é importante a gente também falar isso, né? Que combater o trabalho infantil é falar sobre lazer, né? Que essas crianças, esses adolescentes, eles têm que ter direito ao lazer sem ser criminalizados, né? Então, os bailes, as batalhas de MCs, né? Todos esses outros acessos às cidades também, é importante a gente pensar nisso. É importante a gente pensar nas escolas, né? Garantir um EJA de qualidade para eles, pela defasagem escolar, que é muito grande, e que muitas vezes eles são vistos com outros olhos, né? Do tipo, olha aquele menino ali da medida, né? Então, isso tira totalmente a vontade deles de voltar para a escola, e o tráfico está lá para abraçar eles, né? De dar a eles o que a sociedade não dá. Então, a gente tem que pensar isso, né? Tem que pensar de voltar o olhar para o tráfico de drogas. Muitos meninos e meninas que estavam aqui provavelmente conhecem pessoas que estão no corre aí,
né, e que seria muito bacana ouvir eles falarem, mas né, o horário não nos permite. Então, queria que a gente se atentasse sobre essa questão, né, queria que a gente olhasse isso não pela via do perigo, mas pela via da falta de oportunidade, porque eu estou há um ano como psicólogo do Miguelin, e se esses meninos e meninas fossem perigosos, eu não estaria aqui. Eu estaria com várias marcas no corpo aí, pelos vários estereótipos que se tem, e estou trabalhando tranquilo, saudável, inclusive conversando diariamente com muitos e muitas. Então, queria que a gente pensasse sobre essa questão, porque é isso, falta oportunidade, falta atendimento de saúde, né? A gente tem o Plano Nacional de Atendimento à Criança e ao Adolescente. Ressaltar isso, que o adolescente ele pode procurar a sua própria saúde, né? Sem precisar da mãe, do pai, porque muitas vezes tem questões ali que ele se sente mais à vontade de guiar sozinho e a gente poder trazer isso para eles também, né? E no mais é isso, da gente pensar essa questão, da gente ressaltar isso, continuar esse trabalho conjunto com as redes de trabalho protegido, que é muito importante, muito bacana, e pensar no tráfico de drogas, na venda de substâncias ilícitas e né, algumas lícitas também, que são crianças e adolescentes que têm que ser protegidos. E lembrar também que existem crianças, existem os adolescentes que são trans, né, e isso faz toda a diferença, porque tem outras violências que estão aí nessa população, né, entra a exploração sexual infantil também, principalmente para a população trans. Então, acho que é muito importante a gente trazer esse recorte também, sabe? No mais é isso, agradecer vocês e que a gente possa cada vez mais atuar pela via da proteção e não pela via da culpabilização, porque isso evita que a gente escute essas crianças e esses adolescentes, que nós do Miguelin, a equipe de abordagem do CES Miguelin iPet, escuta diariamente, e a gente vê meninos e meninas talentosos, extremamente inteligentes, mas que não têm nenhuma oportunidade, muitas vezes, e muitas vezes eles não se veem dessa forma. Então, vamos começar a cultivar esse olhar para eles também, sabe? E obrigado. Muito obrigado, Marco. Bela contribuição. Passo a fala agora à deputada Ana Paula. Bom, gente, queria mesmo agradecer a participação de todos e todas aqui conosco em mais uma audiência da Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente. Muito importante a gente tratar essa temática nos diversos olhares que estão expostos aqui na mesa, várias instituições, vários representantes aqui de poderes. Dizer que enquanto deputada e com o papel de fiscalização que nós temos aqui, é muito importante atentarmos às políticas públicas que estão sendo oferecidas ou apresentadas pelo governo do Estado de Minas Gerais. Nós sabemos que o Estado de Minas ainda é muito precário no seu atendimento, especialmente em políticas de prevenção, né, onde deveriam estar priorizando aí recursos e investimentos na política de prevenção, focando políticas de esporte, cultura, lazer, para atender também as nossas crianças, adolescentes e jovens e gerar, através dessas políticas, outras tantas oportunidades que estão deixando de ser oferecidas. Né? Política de prevenção não pode ser tratada única e exclusivamente com questão de força de segurança. Né? Ele me antecedeu ali um pouquinho, trouxe mais dos pormenores aqui que eu queria destacar. Outro ponto fica muito claro aqui para todos, os impactos positivos quando nós temos o trabalho protegido, o trabalho regular, né, conforme a legislação prevê, com os parceiros conscientes. Há uma diferença muito grande quando o trabalho ele é protegido, então você tem um impacto positivo, inclusive com a ascendência desses meninos e meninas, com a possibilidade de ocuparem outros espaços, de fazer transformação social nas suas famílias e nos seus territórios, e o quanto o impacto negativo é comprometedor, né? E se nós queremos, de fato, ter um futuro melhor, a gente não pode deixar que esses impactos diminuam as possibilidades de sucesso das nossas crianças e adolescentes. Eu queria aqui aproveitar a oportunidade da presença dos representantes, das representantes aqui da Secretaria de Estado de Educação e dizer que a gente tem um problema nessa política de atendimento dos núcleos aí com os assistentes sociais e psicólogos na educação. A lei federal
ela traz a obrigatoriedade da presença dos assistentes sociais e psicólogos da educação para atender a demanda da escola, a demanda das comunidades, a vida prática ali no seu cotidiano. Mais orientações e mais informações não vai resolver o imenso problema que nós temos hoje na vida das pessoas e que impacta no processo de aprendizagem, né? Que impacta no processo de educação. Então, hoje, nós temos aqui no Estado 230 assistentes sociais, 230 psicólogos para atender 3.300 escolas. Essa conta não fecha, esse serviço não vai atender a necessidade das inúmeras crianças, adolescentes e jovens, que é a pauta, né, que é a escola estadual atende ali, garantindo para elas efetivamente a implementação da lei federal e, principalmente, a atenção necessária para esses meninos e para essas meninas, para que eles possam, diante dos problemas ali identificados, serem devidamente encaminhados e terem suas questões resolvidas. Então, eu queria aproveitar aqui a oportunidade, doutor Jean, e fazer aqui essa manifestação e solicitar à Secretaria de Estado de Educação providências para que esse trabalho seja revisto, repensado e que ele possa, de fato, atender ao que prevê a legislação federal, garantindo atendimento efetivo às escolas. Do jeito que está, não vai funcionar. Tá? Muito obrigado, deputada Ana Paula. Frutos dessa audiência, eu vou fazer a leitura e aproveitar que nós estamos aqui dando coro, já fazer a votação, requerimentos, todos eles assinados por nossos três deputados aqui presentes. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, os deputados que subscrevem requerem nos termos regimentais seja encaminhado ao Ministério da Justiça e Segurança Pública e à Polícia Rodoviária Federal pedido de providência para incluir no projeto mapear o registro de situação de trabalho infantil, além da situação de exploração sexual de crianças e adolescentes, conforme demonstrado na 5ª reunião extraordinária dessa comissão, ocorrida no dia 12 de junho de 2023. Requer ainda que seja encaminhada aos referidos órgãos as notas taquigráficas da 5ª reunião extraordinária, que debateu a necessidade de atualização do Plano Estadual de Enfrentamento do Trabalho Infantil e de novos diagnósticos. Excelentíssimo presidente da Comissão de Participação Popular, o deputado que subscreve, requer no sempre regimentais, seja encaminhado à Presidência da República, pedido de providência para que seja evitado esforços para a revogação da Lei Federal 14.457/2022, que institui o programa Emprega Mais Mulheres e altera a condição das leis do trabalho, uma vez que tal lei fere os princípios constitucionais e impulsiona o descumprimento do Estatuto da Criança e do Adolescente e a possibilidade de ampliação do trabalho escravo infantil, além de diminuir as oportunidades dos jovens aprendizes no mercado de trabalho. Excelentíssimo presidente da Comissão de Participação Popular, os deputados e deputadas que subscrevem requer de vossa excelência nos termos regimentais que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação de Minas Gerais pedido de providência para que fomente junto às prefeituras municipais a ampliação no número de unidades municipais de educação infantil com horário de atendimento às crianças em tempo integral. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, os deputados e deputadas que subscrevem requer nos termos regimentais que seja encaminhado ao Ministério do Trabalho e Emprego pedido de providência para que realize concurso público para o cargo de auditor fiscal do trabalho, dado o aumento do trabalho infantil no ambiente doméstico e nas ruas, conforme apresentado na 5ª reunião extraordinária desta comissão, realizada no dia 12/6/2023. Requer ainda que seja encaminhada ao referido órgão as notas taquigráficas da 5ª reunião extraordinária da Comissão de Participação Popular, que debateu as necessidades de atualização do Plano Estadual de Enfrentamento ao Trabalho Infantil e de novos diagnósticos. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, os deputados e deputadas que a subscrevem requerem dos termos regimentais que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação de Minas Gerais pedido providência para que amplie a educação em tempo integral a todas as escolas do ensino fundamental da Rede Estadual de Educação em Minas Gerais. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, os deputados e deputadas que a subscreve, requer nos termos regimentais que seja encaminhada à Secretaria de Estado do Governo de Minas Gerais, Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão de Minas Gerais, à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social de Minas Gerais,
pedido de providência para que atualize o Plano Estadual de Erradicação do Trabalho Infantil e Proteção do Adolescente Trabalhador de Minas Gerais, dado o aumento do trabalho infantil no ambiente doméstico e nas ruas, conforme apresentado na 5ª reunião extraordinária dessa comissão, realizada no dia 12/6/2023. Excelentíssimo, senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputados e deputados que a subserve, requer nos termos regimentais que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social de Minas Gerais, à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade de Minas Gerais, pedido de providência para que se realize campanha de combate e erradicação do trabalho infantil no transporte coletivo de passageiros intermunicipal e das rodovias mineiras. Excelentíssimo, senhor presidente da Comissão de Participação Popular, os deputados e deputadas que subscrevem, requer nos termos regimentais que seja encaminhada à Prefeitura Municipal de Belo Horizonte pedido de providência para que realize campanha de combate à erradicação do trabalho infantil em todo o município, em especial no transporte coletivo de passageiros e nas vias públicas. Excelentíssimo, senhor presidente da Comissão de Participação Popular, os deputados e deputadas que subscrevem, requer nos termos regimentais que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação de Minas Gerais, pedido de providência para que cumpra a Lei Federal nº 3.935/2019, que dispõe sobre a prestação de serviços de psicologia e de serviço social nas redes públicas de educação básica. Em votação aos requerimentos, deputados que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Passar a palavra aqui rapidamente para o companheiro Calazans fazer suas considerações finais. Não, obrigado, senhor deputado. Obrigado, senhor Jean Freire. É só, senhor deputado, excelência, para tanto comunicar para o senhor, como comunicar para todos de Minas Gerais, nossos parceiros que tanto colaboram conosco no dia a dia, aproveitando e agradecer meus colegas de trabalho, José Tadeu, agradecer Alvira, por todo o trabalho, toda a dedicação, e comunicar a todos os presentes. Na última semana esteve conosco aqui o ministro de Estado do Trabalho do governo do presidente Lula, meu companheiro Luiz Marinho, e senhor deputado, ele confirmou, e nossa administração federal também já confirmou, que no segundo semestre nós teremos um grande concurso público para o Ministério do Trabalho, tanto no que diz respeito ao auditor e auditora fiscal do trabalho em todo o país, como também de agentes administrativos. Então, o requerimento que Vossa Excelência acaba de ler já tem acolhida no Ministério do Trabalho e do presidente Lula para a realização de um grande concurso, o que vai suprir muito a nossa deficiência. É um comunicado para todos os nossos parceiros e que ajudará, viu, senhor deputado, senhora deputada e também meu companheiro Ricardo Campos, nosso também aqui conosco, outro deputado. Então, que vai ajudar muito na nossa tarefa diária, nosso trabalho árduo, que é tentar melhorar todo esse ambiente do trabalho aqui em Minas Gerais e também no Brasil. Obrigado, excelência. Muito obrigado, companheiro Calazans. Criança não trabalha. Criança e adolescente estudam, brinquem e aprendem em ambientes saudáveis. É o que a gente espera. Com o objetivo de combater o trabalho infantil e assegurar o aprendizado de criança e adolescente, apresentei em 2019 o projeto de lei 1159. Essa proposta visa garantir que empresas estatais e aquelas contratadas pelo Estado cumpram a lei de aprendizagem, proporcionando aos adolescentes e jovens a oportunidade de inclusão social por meio de primeiro emprego, além de desenvolver competências para o mercado de trabalho. Eu fiz questão de ler isso aqui, vocês devem ter recebido, Elvira, para dizer gratidão a vocês todos aqui presentes, a todos que estão aqui, aos jovens que estiveram, porque todas essas ideias surgem dessas audiências. Eu me lembro que essa ideia aqui surgiu de uma audiência pública aqui. Enquanto vocês falam, enquanto a gente vê as deficiências que ainda temos no sistema, e são muitas, a gente vai bolando ideias, vai já chama a assessoria, ó, vamos apresentar um projeto de lei assim. É importante que vocês visitem as redes sociais da Assembleia para provocar, para dizer o porquê que o projeto não anda, por que está parado, que é importante tornar a lei e, acima de tudo, ser cumprida. Isso é importante. Nós queremos reafirmar aqui, para os representantes do governo estadual aqui presente,
E eu entendo que muito não depende de vocês. Eu falo que sempre quem deveria responder, às vezes não estão presentes aqui, para reafirmar esse pedido, né, para que o Estado cumpra e faça proposições efetivas, porque nós saímos daqui, gente, ouve muito número. E deputado Ricardo, deputada Ana Paula, é triste para a gente saber que Minas está à frente, aí no topo, né, em trabalho infantil, trabalho doméstico infantil, por exemplo. É triste para a gente, né? O governador gosta tanto de falar que em Minas tem gente trabalhando de maneira informal e esconde um pouco outras questões. Nós vimos aqui falar, o representante do governo municipal, o Tiago, acho que foi o Tiago, falou a importância do Bolsa Família nesse novo modelo que vem. E, às vezes, o nosso governador despreza as políticas sociais, né? Me parece, me corrijo se eu estou errado, o companheiro representando a Elizabeth Chucá, grande companheira, falou, por exemplo, de algumas campanhas que vocês estão efetuando, mas que não ainda estão efetuando, parece, a de xenofobia, não é isso? Parece que você falou que essa não ainda... E é preciso, porque a semana passada o governador cometeu um ato de xenofobia ao desprezar, né? Então, quando for fazer essa campanha, é importante, eu sei que isso não é vocês, mas quando for fazer, é importante primeiro falar, ô, governador, isso é xenofobia, dá uma assistida aqui para o senhor não fazer isso mais, porque fica feio para o nosso Estado. Né? Mas dizer a vocês, eu quero agradecer a todos aqui da mesa, todos deram sua contribuição, a todos que vocês que estão presentes aqui, ao pessoal da comunicação que está possibilitando todos os mineiros e mineiras assistir. Eu quero cumprimentar todo mundo que está em casa, que está aqui na sua pessoa. Elvira, gratidão e muito obrigado por mais uma audiência, que nós possamos, deputado Ricardo, deputada Ana Paula, como nós pautamos aqui, que não seja só o dia 12, que não seja só o mês de junho, que seja efetivo e que nós possamos ser vigilantes sempre. Porque não é só o dia 12 que nós temos crianças sendo violentadas. Enquanto estiver uma que seja, que nós possamos estar à frente. E mesmo dia que é um sonho, mas que não tiver, que nós possamos ainda estar lutando para não retornar a ter. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Se puder aí soltar o som, pode soltar o som. Tem uma música aí, parece, né, para... Calção, esconderijo, avião, correria, tambor, gritaria, jardim, confusão.